E aí galera, beleza? Capezan na área, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live de FIFA 21. Ontem a live caiu, né galera? Ontem aconteceu um pequeno problema aqui. Ah, claro, barra net né? decidiu fazer uma, uma manutenção preventiva de aproximadamente 7 horas de duração. E aí derrubou a nossa live no meio da live, não teve como voltar, não teve jeito. Mas hoje estamos de volta torcendo para não haver mais nenhuma manutenção preventiva nem algo do gênero aqui na região. É, sejam todos muito bem-vindos aí, Enzão Legal, Alexandre Ortega, Wesley Luan, eudes 1574, o Macho, Laert Play, galera vai chegando, sejam todos muitíssimo bem-vindos. Gente, deixa eu falar uma coisa. Primeiro aqui, fala do Silva, fala da Sky Blue, fala Claudio. É... Cloud, AWL, é isso? O, o, o Enzão Legal pediu uma dica de trade. Cara, eu tô, eu tô sem tempo nenhum de fazer trade. Então, o que eu tô fazendo é, é o famoso trade bronzeado. É isso aqui, ó. Dá um lucrimbão. bom. Dá um lucrinho bom. Compra o pack pac bronze e vende as coisas do pack bronze se forem boas. Se você quiser detalhes sobre isso, exclamação tutorial, procura lá o nosso vídeo sobre trade bronzeado. Isso aqui foi uma passagem apenas de, de venda. Vendemos aqui umas coisinhas, temos ainda várias coisas para vender, é, já foi energia, já foi internet, tá bravo Rony, tá bravo, AWL, ALW, ALW. vou chamar só de Cloud, pode ser né, Eu acho que fica mais fácil, Cloud, é, do Silva também tá aí, A galera vai chegando, gente, vamos ter novidade hoje. Vamos ter novidade hoje na live. Eu tentei criar umas coisas diferentes para a gente animar a live aqui também. É, vamos ter um, um sorteiozinho na live. Mas calma, calma. Vamos testar o sorteio primeiro. Valeu, Claudio. É, vamos testar o sorteio primeiro. E o primeiro sorteio que a gente vai fazer vai ser sorteio de pontos da live. Eu posso botar pontos da live extras. Então eu vou sortear. A gente vai fazer... Mais para frente, ainda não começou agora. Eu vou, a gente vai fazer o teste, vou ver se vai funcionar direitinho. A gente vai ver quem vai ganhar e depois quem ganhar a gente ainda vai rodar uma roleta virtual, tipo do Silvio Santos, saca? Roletrando? Aquela que roda assim e fica e tal. Pá, aí acha uma coisa e você vai ver quantos pontos da live extras você vai ganhar inteiramente grátis nessa brincadeira. Então vamos ver, vamos ver se vai dar certo. A gente eu sempre eu sempre fico tentando buscar coisas diferentes aqui para gente animar a live. Outra novidade é que no nosso botãozinho Sound Buttons ali do lado direito, bem no meio da tela, vou botar minha cabeça lá onde ele fica. Ele fica aqui, ó, bem no meio da tela, aqui onde está minha cabeça tem um botão no, na sua tela, tá? Então esse botão agora ele está funcionando não só com bits mas ele tem cinco sons que você pode utilizar os seus pontos da, da twitch não são os pontos da live do streamlabs são aqueles pontinhos que você está acostumado na twitch que vai aumentando fica embaixo do chat vai aumentando os pontos você aperta e vai ganhando mais pontos e tudo mais conforme você vai juntando aqueles pontos você pode usar se você tiver o um número de pontos suficiente para liberar, para resgatar cinco sons diferentes, então você clica ali no Sound Buttons, Sound Buttons, né? Você dá uma conferida. Aí temos duas opções. Tem os botões que, você, que custam bits, né? Você você faz doação para o canal e solta o som. E tem esses botões que não custam bits e que custam apenas esses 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 pontos do canal esses pontos que ficam ali embaixo então para você testar você pode soltar o som para você testar no meio da Live aí também usando esses pontos inteiramente grátis então são essas duas novidades que eu estou trazendo hoje aqui vamos continuar nossa nossa brincadeira de ontem a gente terminou o draft a gente pelo menos no, no, no final da Live a gente conseguiu fechar o time do draft e aí agora hoje vamos ter que jogar o draft né galera Deixa eu dar uma boa noite aqui para a galera que chegou aqui. É... Estamos aí de... Quem mais está aqui? Ah, o Wesley Luan também já falou. Tirou o Virgil van Dijk no pack de desafio de... Aliás, eu tenho que fazer esse, esse desafiozinho. Pelo menos para ma... pra amanhã. Vamos abrir os packs na quinta-feira. Mas quero guardar sim. É... Salve Guilherme 6TT. Sorteio sempre anima. Se der certo, se o sorteio funcionar, a gente pode pensar em sortear a camisa do canal mais para frente. A gente dá uma olhada nisso também. Pretendo fazer é, sorteio. Opa, que nível da bateria tá acabando! Já tô usando esse controle faz uns três dias. Deixa eu fazer uma troca aqui nele. Vou pegar o outro. É a gente também pode, galera. A gente também pode fazer um sorteio desse no Instagram mais para frente, então se você ainda não segue o nosso Instagram, escreve exclamação e Instagram aqui, você vai receber o link para você poder seguir lá o nosso Instagram, vai me ajudar demais, o dia que eu chegar em 10 mil seguidores no Instagram, eu tenho quase uns 3.500, 3.600 ali, o dia que eu chegar em 10 mil, eu vou poder botar os links dos vídeos, os links da live, tudo diretamente naquele esquema que vocês falam, arrasta para cima, não sei o que, só pode quem tem 10 mil seguidores ou mais, eu ainda não tenho, então pessoal pede os links clicáveis no não temos ainda por causa disso. Beleza? Vamos, deixa eu ver aqui. Rodrigo, Rodrigo Friese, tudo bem? Fala aí, Rafael Netzer. É, vai, estamos tentando. Vamos tentando as novidadezinhas. Fala Zoli 1581, tamo junto. Chega aí. Tô pensando em pegar os tokens, trocar todos por packs. É o que eu vou fazer, Rafael. Eu vou fazer, eu só vou pegar 10 tokens. Eu só vou pegar 10 tokens, aqui ó. O que eu vou fazer é isso. Eu já cheguei a essa conclusão. Eu vou pegar 10 tokens apenas porque dá menos trabalho e não vou pegar nem pack de... quer, quer ver, quer... não, não é isso não, não é isso não é aqui, da de montagem de elenco então o que, que eu quero fazer? Trocas aliás saiu, para quem assistiu no final de semana passado é... a live da EA a live do, do daquele campeonato da EA já saiu o jogadorzinho o segundo dessas trocas aqui do final ó. dessas trocas aqui ó cadê as trocas? essas trocas aqui azuisinhas, ó essa aqui, já temos dois jogadores já já saíram dois é, mas vamos voltar aqui o que eu estava falando dos, dos packs o que eu quero fazer agora é pegar esses três aqui pacotes ultimate pacote, dois pacotes ultimate 5x85 um, mais 25x83 mais é isso que eu vou pegar e só não vou pegar nenhum jogador, nenhum vai se encaixar no meu time, não vou me esforçar para pegar ídolo básico e tirar o Inzaghi, tirar o Paul Scholes, tirar o Nakata, não vou fazer isso, então vou deixar rolar com 10 apenas, vai ser mais fácil mais tranquilo, boa noite Zé Bodega, salve Bonfim, Miguel tudo bem? Júnior FIFA também, acabou de tirar Maldini parabéns, você é um cara que dá sorte, cara. eu nunca tiraria o um Maldini, <laughs> nunca eu ia Inzaghi no máximo é, então é isso é, vamos que vamos, daqui a pouco a gente começa. Vamos fazer, vamos fazer o teste? Vamos fazer o teste? vou fazer o teste. Vamos fazer o teste. Primeiro, vamos fazer o teste aqui. O teste do, do nosso sorteio. Vamos começar aqui o teste do nosso sorteio. Tá aparecendo em tese aí para vocês uma mensagem no chat avisando. Vamos ver se apareceu a mensagem no chat. Olha lá. Um sorteio de pontos da live extras começou. Use exclamação sorteio. Aí você escolhe um, dois, três, quatro ou cinco. Para entrar no sorteio. Cada ticket de 1 a 5 custa 10 pontos da live. Você tem que ter pelo menos 10 pontos da live para participar no sorteio. Então você pode escrever exclamação sorteio 1, se você quiser usar 10 pontos da live para ter um ticket. Você pode usar exclamação sorteio 2 para ter dois tickets e assim por diante. Cada um vai custar 10 pontos da live. Qual é o prêmio possível? A gente vai sortear, vai rodar na roletinha de 100 a 2 mil pontos. Vai ter sorteio, vai, você vai, vai poder tirar 100, ou seja, mesmo que você compre os 5 tickets e, ganhe, e o gaste 50 pontos, no mínimo, se você ganhar, você vai é, concorrer no mínimo a 100 pontos. O mínimo é 100 pontos que você ganha, ou seja, a dobra. Aí tem mil pontos e tem dois mil pontos. É claro que dois mil pontos é a chance de você ganhar menor. Então vamos ver se a galera vai entrando aí. Olha lá. Galera... E lembrando, galera, quem é inscrito, é, quem é membro do canal da Twitch ganha, ganha tickets extras. E quem está se inscrevendo pela primeira vez num sorteio nosso também ganha tickets extras. Salve, salve, Zateu! Tudo bem? Então vamos ver. Esse sorteio vai ficar ligado aí por exatamente mais oito minutos e meio já temos aí o Cláudio Zateu, Laércio do Silva Júnior, moleque Zé Bodega, Sky Blue e Marcelo Ferrari, todos eles aí já é, Enzão legal também entrou, galera vai entrando no, no sorteio, vamos ver, vamos ver como é que funfa isso aí, temos mais oito minutos para vocês irem se inscrevendo, então o sorteio está rolando é um sorteio de pontos da Live extras, beleza, galera? E quem já tiver os pontinhos e quiser testar ali os sound buttons usando pontos da Live, tem cinco botões, tem cinco comandos que a gente pode, que você pode soltar sons na Live usando os pontos. Mas aí não são esses pontos da Live, são aqueles pontos da Twitch que ficam embaixo do chat. Se você se tiver, você tem que ter dois mil daqueles pontos para soltar um som gratuitamente na Live. É, não jogou todas as partidas, fez 13 barra 10. Mas tá bom, Laerte. Tá show, cara. Na próxima você consegue. Salve que e que Calcio que Léo. Galera, o que, que ele quer? Ele quer o passe. Aí, ó. Boa. Boa, Rafael aqui. É, não, o Zateu soltou o que, é que ele quer. E o do Silva vai soltar o que beleza daqui a pouco. Olha lá. Opa! Que beleza. Beleza, galera. Como participa do, solte... do sorteio, Que Exclamação, sorteio. Aí do lado, 1, 2, 3, 4 ou 5. Você vai gastar 10, 20, 30, 40 ou 50 pontos da live para concorrer, beleza? Curtiram, galera? Eu estou tentando inovar, estou tentando fazer umas coisas diferentes para a gente poder se divertir aqui na live, beleza? Então eu não vou começar a partida nesse instante, porque ainda faltam 7 minutos. Enquanto isso, ainda faltam 7 minutos de timer ali ligado. Só falando aqui, ó, a gente. Alguns itens para a gente. Ah, aqui, ó, tá aqui o item que eu tinha falado que a gente ganhou. Todo mundo ganhou aqui ó. Todo mundo que assistiu pelo menos uma hora daquela live na Twitch pela, pra, pela da EA ganhou esse maravilhoso Ubink aqui e ganhou também esses, essas coisas esquisitas aqui no para botar no fundo do, do estádio. E aí você vai poder trocar galera mais para frente. Eu, eu sugiro que você segure que você pegue pelo menos cinco desses itens e que você venha aqui trocar no trocas aqui no finalzinho. Ó. Depois dos trocas de ídolo, tem essas trocas. Então aqui, ó. O ideal é pegar aqui, ó. Tem Mega Pack por 4 desses jogadores, mas o pacote Jumbo de Jogadores Raros por 5, na minha opinião, é a melhor opção. Você vai poder pegar. Opa! Opa! Muito obrigado, Diego C. Soares, seja muito bem-vindo como membro da Twitch. Valeu mesmo, cara! Tamo junto demais, demais, demais. Rafael Marques, meu jogo tá dando os bugs, eu posso desinstalar e instalar novamente? Cara, pode. Pode, pode sim. Se tá bugado, vale a pena desinstalar e instalar novamente, com certeza. É, tem o grama para trazer o canteiro oro raro, vale a pena sim, Laerte, com certeza. Você pode optar também por esperar mais uns 15 dias, mas você pode usar o canteiro esses 15 dias. Então é melhor, eu, eu traria de uma vez. Seu pack 2583 mais veio 1583 mais blue. Eu tô esperando algo semelhante no meu, se não pior, cara. é vale a pena trocar as cartas de pacote? Sim, eu vou trocar, Rafael, eu vou trocar. Eu vou trocar só por esses três primeiros packs aqui. Eu vou trocar, vou pegar só 10 e pegar só esses três. Dois pacotes ultimate, 585 e 2583. Só que o que eu vou fazer? Esses packs eu só abro no Team of the Year, primeira semana de janeiro. Porque eu quero dar é, uma chancezinha de ver se eu pego um Team of the Year. Nem que seja inegociável, que esses packs são inegociáveis, mas nem que seja negociável. Vamos ver se a gente dá uma sortezinha de tirar um Team of the Year em janeiro. Então, eu vou guardar esses packs para isso. É, Diego Soares, faz um favor depois pra mim, cara, manda uma mensagem no facebookcom facebook.com.br ou no instagram arroba, games, se você quiser seguir, vai direto exclamação facebook, exclamação instagram qualquer um dos dois, segue o, o, o link já segue a gente por lá e me manda uma mensagem falando assim, oi eu sou o Diego é, tudo bem, eu sou um novo membro do canal e tal, pra te mandar o link do discord a gente vai fazer algumas lives com participação da galera no discord também, galera dos membros do canal vai ser bem bacana é melhor pack é Ultimate? Então, é o melhor pack em tese. É o pack de 30 jogadores ouro raros, o pack Ultimate. Só que, por exemplo, 27 jogadores 83, mais, é, é melhor em tese do que um pack Ultimate. né? Porque o pack com 30 jogadores ouro raros pode vir aquele ouro raro 75, 76, até 82. Né? Então, 25, 83, mais é melhor, sacou? Tô até com medo que vai vir no Baby com. Ah, Blue. <laughs> pois é, por isso que eu não faço. É, tava fazendo hoje o Icon Swap, aqui Inclusive, ainda tá, eu também ainda tô, cara. Eu já terminei mais uma, mas eu ainda te... a gente vai jogar isso daqui a pouquinho. Só tô esperando acabar o tempo de inscrição no sorteio. Se você chegou agora e ainda não está participando do sorteio, exclamação sorteio. 1, 2, 3, 4 ou 5, o número que você escolhe para ver quantos tickets você quer adquirir com os seus pontinhos da live. Você tem que 10 pontos por ticket até 5. Então, 10, 20, 30, 40 ou 50, você vai ganhar o quê? Mais pontos da live se você for sorteado. De 100 a 2 mil pontos da live. A gente vai fazer um roletrando um roletrando! 3 minutinhos ainda para terminar. falei aí, Linguiça, tudo bem? É, os caras quitaram. Pois é. Tamo... É isso aí, cara. Tamo junto. Obrigado, Diegão. Obrigado, cara. Só que o que eu fiz gol agora não quis quitar. Achei. Cara, tem gente que faz. Será que ainda vai dar esses tickets por live? Esses tokens por live? Sim, ainda vamos ter. Tem, Eles têm algum lugar no site, desde você entrar no site da EA, você pesquisa que eles têm um. um, um... Como é que chama isso em português? É porque eu, lembro, eu vejo o site em inglês, então é, é Schedule, que é. Um calendáriozinho, mostrando, dia tal vai ter mais, se eu não me engano, agora perto do Natal ainda tem mais, ou é só ano que vem, não lembro não lembro, é, a comunidade tá fazendo gol de ouro, tem uma minoria que não quita mas a maioria tá, com certeza do Silva exatamente, boa noite fifamito galerinha que vai chegando, se você já tem 10 pontos da live, você pode participar do nosso sorteio para aumentar os seus pontos da live, ou pelo menos tentar, exclamação, sorteio um dois três quatro ou 5 se você quiser gastar 10, 20, 30, 40 ou 50 pontos da live para concorrer nesse sorteio. Fala aí, é só ir na biblioteca instalar de novo, eu perco o jogo. Não, você não, per você não perde o jogo, Rafael. Se você apagar o jogo da sua biblioteca do console, você só vai ter que baixar ele de novo. tá É chato só baixar o jogo de novo. Mas você pode apagar. Eu posso vir aqui na biblioteca do PlayStation 5 ou do PlayStation 4. Posso vir aqui, por exemplo. Apagar essa desgraça aqui, ó... Excluir... E a hora que eu quiser baixar de novo... Você vem aqui na biblioteca de jogos... E baixa de novo, ó. Bota para baixar... Você pode falar aqui, ó... Quer baixar? Quero, quero baixar... Você vai de novo e baixa de novo... O, o horror aqui que eu, que eu apaguei... Entendeu? Então, é só fazer isso... Tranquilo... Tranquilo... Não tem estresse... Agora, dá trabalho... Tem que baixar de novo, beleza? É... Até 5, Maro. Até 5... Exclamação sorteio sem espaço... E, e FIFA Mito, o sort, entre o sorteio e o número tem espaço. Então, exclamação sorteio. Um, dois, três, quatro ou cinco. Aí, cada ticket, isso é o número de tickets que você está comprando com, com pontos da live gratuitos. Então, não compra nada, só uma brincadeira. E aí, você vai multiplicar isso por 10, quantos pontos da live você vai gastar. É, obrigado, Moutinho. Tamo junto, cara. Brigadão. Fala, Felipe Polizelo, tudo bem? Isso, salve, salve da viseira. É isso aí, galera. Ó. Exclamação, sorteio. Quando chegar a 100 mil, sorteio um FIFA 21. Cara, eu tenho... se eu chegar a 100, mil, a 100 mil aqui na Twitch, dá para sortear bastante coisa. É, no 100 mil na... no YouTube também dá para sortear bastante. Mas eu acho que 100 mil no YouTube faltam alguns anos aqui na Twitch, então, meu Deus. É, peraí que. Deixa eu ver o que eu tô fazendo aqui. Eu acho que já faltam 15 segundos galera se alguém quiser entrar ainda dá tempo exclamação sorteio 1 exclamação sorteio 2 exclamação sorteio 3 exclamação sorteio 4 exclamação sorteio 5 temos 17 pessoas já inscritas corre corre porque vai faltar 3 segundos 2 segundos vai fechar vai fechar acabou acabou então agora como é que eu faço aqui pronto fechou agora eu vou vai vamos escolher o sorteio, o sorteado eu vou fazer o seguinte galera tivemos 19 inscritos. É, nós vamos fazer da seguinte forma: eu vou escolher três, sorte, três sorteados para ganhar os pontos da live. Tá? Vou ver se eu consigo. A intenção é essa. Beleza, vamos lá. Primeiro vencedor. Primeiro vencedor, Laerte Play. Você vai ter que clicar aí para confirmar, se eu não me engano, meu amigo Laerte. Só para confirmar, deixa eu ver. Segundo vencedor, Mário Andrade. E o terceiro vencedor. Blue 22 118, três vencedores, beleza? Então, agora quantos pontos da Live vocês vão ganhar, galera? Então, agora é que é a segunda parte da brincadeira. Deixa eu ver aqui como é que tá. É, não sei se, se apareceu. Fala, Jorge Ari, tudo bem, cara? É... não, só pontinhos da Live. Depois a gente faz mais um. Só tô testando. Não tem problema. Não tem problema. Daqui a pouco a gente se, se não apareceu nada para clicar, então já tá automático. Então você não precisa de nada. Então beleza. Então vamos fazer o seguinte. É... Como é que eu faço aqui? Completa, ok. Vamos ver se vai aparecer aí. Vê se aparece alguma coisa aqui. Não, né? Dá. Então tudo bem. A gente já, Mas a gente sabe que foi. É... Ah tá. Ele já, ele te conta, né? Então tá. Let's play Mario Andrade e Blue. Então agora o que a gente vai fazer é o seguinte. Tá com poucos pontos, Rogério? Não é possível, eu te passei os pontos da, da, da Twitch, pra, da, do YouTube pra cá, tu tem uns 50 mil aí. Ah, 49 mil pontos. <laughs> Zoeiro. Então, galera, é o seguinte: agora a gente vai pra, pro roletrando. Agora a gente vai pro roletrando. S Silvio Santos vem aí e nós vamos rodar a roleta. A roleta. No verdinho. A gente, vai por ordem aqui, eu não vi quem. Vamos ver quem foi o primeiro aqui. Eu já esqueci. Vamos ver quem foi. Laerte, Mário e Blue. Laerte, Mário, Andrade e Blue. Beleza. O primeiro... o primeiro foi o Laerte. Então vamos sortear o Laerte aqui. Eu vou clicar e a roleta vai rodar. Vamos ver, hein? Atenção. Vamos ver se vai funfar. A intenção é essa. Roda, a roleta. Roda, a roleta. Vamos ver. Vamos ver. Tem 100, tem mil e tem mil pontos, mil pontos para o Laerte. Então pera aí que agora eu tenho que ver o nick direitinho do Laerte porque isso aqui eu tenho que fazer manualmente. <laughs> é para a gente se divertir, galera. Espero que, que esteja dando certo. Vamos ver aqui. Deixa eu, eu vou ter que fazer isso manualmente, botar aqui para o Laerte. Deixa eu ver o seu o seu nick direitinho, meu amigo Laerte. É Laerte Play, né? Laerte Play. Então vamos ver aqui, vou botar mil pontos para você. Vamos procurar aqui Laerte Play. Laerte Play. Tá aqui. Então Laerte Play acabou de ganhar mil pontos. Tinha, mil, tinha 226. Foi para 1.226 pontos? Muito bem. Vamos para o próximo. Vamos pro próximo. Quem é o próximo? Que, eu não, que agora. Eu, é, Cadê? Eu já, já perdi aqui no caminho. Mário Andrade. Mário Andrade. Vamos ver quantos... Vamos rodar a roleta para o Mário Andrade. Vamos rodar a roleta para o Mário Andrade. Vai, roleta. Roda a roleta. Roda a roleta. Sempre quis falar isso. Vamos ver. 100 pontos para o Mário Andrade. 100 pontos para o Mário Andrade. Agora deixa eu acrescentar os pontinhos dele aqui. Mário. Underline. Andrade. Ah não, sou o Mário. Dois underlines. Andrade. Isso. 100 pontos para o Mário Andrade. Ganhou 100 pontos da live para você... Resgatar as coisinhas que você quiser. E vamos para o terceiro, nosso terceiro amigo aqui. É, quem foi o terceiro que ganhou mesmo? Foi o. Foi o. Blue22188? Blue22. Não, não, não tinha nada. Não vem com essa, não. 22... Blue22188, vamos rodar a roleta para ele. Roda a roleta, roda a roleta. Vamos ver. E quantos pontos ele ganhou? 100 pontos. 100 pontos para o Blue. 22.188 deixa eu achar ele aqui, Blue 22.188 tá ele aqui. Ganhou também 100 pontos da live, show de bola! Pronto, depois a gente faz outro sorteio. Foi só para testar, para a gente ver se funciona. E aparentemente está funcionando. Gostei da roletinha gostaram da brincadeira, gente? Se vocês acharam insuportavelmente chato, a gente não faz nunca mais. Mas se vocês curtiram. É, a gente pode fazer mais vezes, inclusive com coisas mais interessantes do que apenas pontos da live. Mas isso aqui é só pra gente testar. E vamos tentar fazer algumas vezes na live essa brincadeira de, de ganhar os pontinhos. Gostou da roleta? Foi o surtudo? Curtiu aí da viseira? A galera tá curtindo? Que bom! Roletrando, roletrando. Vamos então buscar o, o nosso draft. Pode ser, pode sorte, pode entrar. Boa ideia. Posso botar ou pontos da live e posso botar ele perdido também. Em X1. Se a gente conseguir sortear. É uma boa. Gostei, gostei, galera. Não faz, é, não faz nunca mais essa. Foi... <laughs> é, pois é. Tem o bug do squad. Você chega na meia lua do campo da máquina, aperta ele uma vez, volta a apertar, a máquina não dá o bot, funciona. Continua... Ah, sim, entendi. Tem sim, tem sim. Valeu, Max Ramalho. É... Tirou o Badge no, no Icon Swap? Boa, Mário. tá bom demais. tá bom demais. Podia ser bem pior. Podia ser bem pior. Virou 3x2 nos 90. Show. Qual que você acha que vale mais a pena pegar? 85... Ah, eu, pe... eu acho 85x5 mais interessante, Max. Mas eu vou pegar os dois. Vamos lá. Vamos jogar um draftzinho agora para a gente começar. Lembrando, galera... Que você pode agora clicar no botãozinho Sound Buttons ali do lado direito, no meio da sua tela do lado direito. Não tem mais só os sons com bits. Você pode, claro, mandar os sons com bits. Temos seis sons diferentes para você comprar com bits, mandar, ajudar o canal, soltar um som no meio da live. Agora você também tem os pontos usando os pontinhos que não são aqueles que a gente chama de pontos da live, são aqueles pontos da Twitch que ficam um número de pontos embaixo do seu chat. Você pode usar esses pontos para comprar um som. Temos cinco sons diferentes. Clica ali no Sound Buttons e dá uma olhada. Aliás, se você quiser comprar com Beats também, é uma opção. Não sei se a gente vai achar gente para jogar Draft no PlayStation 5. Qualquer coisa, a gente parte para a versão PlayStation 4 do FIFA. Opa! Obrigado, Piva! Ou P1V4, mas eu acho que é o Piva. É... Tem como eu saber qual a minha conta da Eu queria ganhar token assistindo essas lives, mas não sei vincular. Cara... Tem um tutorialzinho. O que ele quer? Ele quer o passe. É o Piva, é o Piva. Deu para reconhecer, deu para reconhecer. Obrigado, Piva. Tamo é. junto. Valeu, Andy Sander. Gente, é... muito obrigado, Piva. Depois me manda mensagem lá para eu te mandar o link do Discord. Eu acho que vai ser difícil a gente achar adversário no Draft no PlayStation 5. Eu posso mudar para o PlayStation 4, mas então vamos fazer o seguinte antes. Antes de seguir no Draft que a gente começou ontem, vamos terminar, ou pelo menos adiantar mais um pouco os nossos amistosos. Deixa eu ver aqui quantos, quantos objetivos ainda faltam, que eu não lembro de cabeça. Na real, você até vincular, mas não sei... Ah, não sei o nome da sua conta? Nossa, cara. N não dá para fazer pelo e-mail, pelo Rafael, aqui? Porque a minha conta é pelo e-mail. Vamos ver aqui, ó. Falta ainda duas vitórias da Ligue 1 três, cinco vitórias da Bundesliga. Então é isso. Vamos tentar ganhar. Tem muita cara de professor, é méritos. <laughs> Se foi um elogio, obrigado. Se não foi um elogio, também tô obrigado de qualquer maneira. Vamos que vamos. É... Vamos que vamos. Tá rico. 2kk e meio. Janeiro promete. Janeiro promete. Janeiro promete. Olha, esse aqui é o nosso time da. da, da, da... Qual é o nome do. Ligue 1, da Liga Francesa. Até que tá razoável o ataque. Tá Neymar e o. E o... e mais alguém que eu não lembro de cabeça. Dobra essa meta aí, vamos dobrar essa meta. Obrigado, Emérito, Estamos junto, cara. Valeu. Tem bug do Squad? Sim, sim, a galera, tá... o Rafael tá dando a dica aí para quem tiver com time fraco nos... para fazer as missões dos Squad Betos. Você chega na meia lua do campo da máquina, aperta L1, dois, uma vez, volta a apertar a, ma... a máquina, não dá o bot, aí você fica segurando. Depois que você já tiver feito 1 a 0, presumo, né, Rafael. Tá dizendo aí o Rafael para dar essa, essa dica para vocês aí. Vamos lá, galera. Vamos ver se a gente consegue. Pronto, consegui aqui. Aliás, aliás, olha a vida do boss da live, galera. Mais um ou dois membros novos da Twitch já bastam para vocês matarem o chefão da live. Agora você pode também matar ele bem mais rápido com um donate ou com bits. Se você não sabe como fazer isso, escreve exclamação BOSS aí no nosso chat, exclamação b o s B-O-S-S, -S -S, para você dar uma olhada como é que funciona o esquema do BOSS da live, porque aí você vai poder jogar um X1 comigo, hoje mesmo nós podemos jogar o X1. Hoje está um dia bom para jogar X1, hoje está um dia tranquilo e tal. Então, inclusive, se você tem X1 que eu estou te devendo aí já há algum tempo, lá ainda da época do YouTube ou qualquer coisa, defendeu Navas! É só me avisar que a gente joga hoje também. Tira Icard, o rapaz que a galera gosta a galera gosta muito do Icard São todos muito, muito simpáticos ao Icard De novo, Navas De magia pra fora Tô fazendo desafios, Igor Herculano Tô sim, cara Vamos que vamos, galera Então com pouquíssimas bits Ou com um donate pequeno Você consegue matar esse boss da live E jogar aperta o X1 comigo peida, ainda peida, hoje peida. Ah, Ainda aperta hoje, outro dia Se você não puder jogar peida. hoje, sem problema nenhum galera vai soltando aí o aperta que ele peida. Um grande clássico dos, das nossas lives. Memphis Depay lança para o menino Ney. Vamos, oh, menino Ney. Para dentro dele, menino Ney. Para dentro dele, menino Ney. Tocou na mão do goleiro foi para fora. Não, nem tocou na mão. Vamos pressionar, vamos pressionar. Pressiona. Pressiona. Denayer. Florenzi toca a bola aqui nas, na direita do ataque dele. A bola é nossa vamos time, se eu, se eu tomar um gol eu saio hein galera, se eu tomar um gol eu saio, se eu fizer um gol, tomara é que o adversário saia também, Memphis Depay trabalha atrás com André Paredes Memphis limpo pra dentro a zaga tira, Mbappé puxa o contra-golpe, eita ferro desse da Silva, é mais lerdo que não sei o que mas a bola já é nossa de novo com Aguilar Aguilar entrega no André André pro Gelson Martins, Memphis pro menino Ney, menino Ney trabalha a bola com Memphis Depay de novo Fez a fintinha, passa, menino Ney, passa, menino Ney, solta daí mesmo, Ney, Memphis não exagerou, né? Valeu, Júnior Paglia? Não, esse não é fut... não, esse não é o draft não. É, esse não é o draft não. Esse é uma liga, esse é uma liga. Fala, Júnior. Beleza, na o draft a gente não encontrou adversário, cara. A gente não encontrou adversário. Faz Memphis. Faz Memphis. Tomara que o adversário saia. Não pressionou o botão de pausa, então não vai sair. Tudo bem. Ele tem direito a jogar. Vamos torcer para que a gente faça mais uns dois, três gols aí e ele se empolgue na ideia de sair. Daqui a pouquinho a gente vai tentar outro sorteio, galera, para mais pontos da Live gratuitos aí para vocês. Quer dizer, os pontos da Live sempre são gratuitos, né? Mas esses são pontos da, da Live extras. Então, se você quiser participar do sorteio, daqui a, é só ficar na Live. Daqui a pouquinho a gente vai fazer mais um sorteio. Vamos, vamos Ney. Nossa, Denai pegou o Ney ali na maldade. Galera, galera vai na maldade para cima do Ney. Marquinhos puxando o contra-golpe. Lá vai ele. Fecha o passe. Fecha o passe. Isso, muito bem. Tem gente que atrasa só aqui com dois gols. Pode ser. Vamos ver se tomaram aquele kit. A gente faça um segundo ele kit. Que a gente ganha tempo. Vambora, bola com o, o talarico. O talaricão da massa. O, o, a, o, a, que a galera ama. Deu um passe horroroso. passo passe horroroso, Denai. E Memphis Depay vai tentando arrancar a bola jogada aqui Marquinhos Aguilar recupera vamos Memphis, para dentro dele Memphis rolou, ah meu Deus o Ney tentou o chute, não chegou a chutar velho, vamos Aguilar bola tentada aqui com o Mbappé pela, dire... pela esquerda, tocou pro o Bambá Bambá tem velocidade, cuidado Eita! Vamos da Silva. Pressão do adversário aí. Paredes. Vamos, Ricardo. Será que você chega nessa bola, não chegou? Tá laricando a massa? <laughs> vamos que vamos. Quem vai bater? Vai bater esse lateral onde? Vai bater aqui mesmo? Ou vai bater lá na frente? É isso mesmo? Tá doido? Bate o lateral, meu querido. Você não quer quitar e não quer nem bater o lateral, fei. Vamos bater lateral, a gente não tem a vida toda para fazer esses esses desafios aqui de icon swaps. Ney pro Memphis, Memphis pro Ney, pro Talaricão da Massa. Vamos Ney, vamos Ney. Ney pro meio. Icardi, Ney tá com medo da namorada dele aí ou qualquer coisa assim. Sobrou para ele. Meu Deus, Bandeirantes o canal da Copa. Que horror. Não, Mbappé de empréstimo acabou, eu usei o empréstimo todo. Eu devia ter deixado um, né, cara? Eu devia ter deixado um para os amistosos. Mas no início do FIFA eu usei todos os empréstimos do Mbappé. Todas a, a, as partidas de empréstimo. Se tivesse ia ser bem mais top realmente. O time ia ficar bem legal. Icardi. Tocou e foi embora. Denayer. Memphis Depay. Rolou. Vamos talaricão tá da massa. Bateu o Denayer novamente. Vamos que vamos. 33 minutos 1 a 0. Jogo duro, jogo difícil, jogo complicado. O adversário não, não dropou e tá querendo a virada. Ele tá buscando o um empate. Vamos ver se ele consegue com o Anjo de Maria. Angel de Maria. Rolou para trás. Tá empatado. É, tá difícil, Rafoque. Esse Mbappé esse por empréstimo foi no início do FIFA. Argentina tem o Talhafico e o Talarico. <laughs> Fiz até o um passo horroroso aqui, mas o André recuperou. Vamos, André. Dá essa bola aqui no De Pai. Vamos, De Pai. Limpa essa jogada, meu menino. Tocou a bola aqui em Pembe Mbappé por empréstimo do PS5 saiu. Não que eu saiba. Não que eu saiba. Vamos, Da Silva. Tira essa bola daí, Card. Cara, é o fim. Imagina se o jogo for para prorrogação nisso aqui, velho. É demais. Não, tá impedido, Gelson. Tá impedido, Gelson. Aquele azul. Ah, eu acho que talvez tenha, hein. Você tem razão, Rafa Lap. Acho que talvez tenha sim, hein. Vamos ver, vamos dar uma olhada. Vai, menino Ney. Tocou a bola na frente. Aperta, time. Aperta, time. Marquinhos. Sim, perigo eu é ter, sim. Perigo eu é ter, sim, cara. Tava impedido, mas não mas meteu o gol. Cara, eu devo sair, não devo, gente? Ou eu vou ser chato vou buscar a partida até o final? Eu vou sair. Eu vou sair. Eu vou mostrar pro cara como é que tem que fazer pra, pra gente andar rápido. O cara virou, tá bom, vambora, eu vou sair. Deixa eu ver, deixa eu ver se eu tenho esse esse Mbappé. Deixa eu ver, deixa eu ver se eu tenho esse Mbappé. Vamos ver, pode ser, hein? Não, só tenho esse Mbappé velho aqui. Deixa eu ver, acho que eu só tenho Mbappé velho ali. Não, só tenho esse mesmo. Não tem outro, cadê o? Não, por que, que eu não tenho outro? Eu não sei. É... Cadê liguiando que eu já tirei o jogador sem querer? Alô, fala aí! Tô ao vivo, Pablão! Tudo bem, cara? Estamos junto. Olha a vida do boss, galera. Isso aí no YouTube já tinha morrido há muito tempo. Rashford é o som? Rashford, se você gosta de drible de 5 estrelas, som se você não usa drible de 5 estrelas. l como funcionam esses dados? Você tendo os pontinhos da live, que você vai ganhando só de ficar na live, você escreve exclamação dados e um número desses pontos. Por exemplo, 10, a partir de 10. E aí, se você, o jogo, o próprio robozinho do, do chat vai, tirar, vai, vai sortear para você um número de 1 a 100. Se você tirar de 1 a 50, você perde os pontos que você apostou. Se você tirar de 50. A 51 a 74, 75, sei lá. Você dobra esses pontos. Se você tirar de 75 a 97, ou 76 a 97, alguma coisa assim, você triplica esses pontos. Eu tô explicando, eu tô, eu tô me ferrando, mas vamos embora. É, e se você tirar 9,9 ou 100, você multiplica por 5 esses pontos. Beleza? É. O David Especial é melhor que o... Que o Icardi. Que Davi Especial que eu tenho? Tem algum Davi Especial aqui? que, que eu... Deixa eu ver. Atacante. Ligão. Boa noite, Calazão. Tudo bem? Fala, Daro, É isso? Meu... Eu melhorei demais meu nível de FIFA depois das minhas dicas, estou lutando no trade, não gasto um real no FIFA Punch. Boa! Ah, esse aqui. É, não sei, hein, cara. 85 de velocidade ele é mais rápido, né? Ele é mais rápido, mas eu não, eu não sei. Não sei. Podemos tentar. Podemos tentar. Não custa tentar. E aí eu tiro aqui alguém que tá aqui na... Inútil, tipo, volando e boto de volta o, o Icardi aqui na reserva. Vamos que vamos, tudo bem também, cara. Seja muito bem-vindo. Aliás, nós chegamos na nossa meta de membros novos em dezembro. Completamos aí 100% da meta. Muito obrigado, galera. Tô na Twitch, Rick Tô na, na Twitch, nossas lives agora. As é, de quinta e domingo a gente ainda começa no YouTube e a partir e depois a gente vem para cá. Depois de uma hora a gente migra para para Twitch Agora as as outras lives a gente já está começando direto aqui. Essa semana eu estou meio frenético em lives. Normalmente não sou tão frenético não. É, mas aproveitar um pouquinho agora esse final de ano e tudo mais. De qualquer maneira. É, eu tô jogando de um jeito que eu não jogo, né? Eu tô jogando de um jeito agressivo demais na marcação, por isso dá problema. Mas, é, de qualquer maneira, o que, que eu tava falando sobre as lives? A partir de 2021, nós vamos ter as lives únicas e exclusivamente na, na Twitch, tá? Agora, o canal do YouTube segue firme e forte. O canal do YouTube segue firme e forte, com DMS, com os vídeos. Com todas as coisas que vocês estão acostumados. Inclusive com os, os vídeos das lives da Twitch. Depois de 24 horas aqui a gente bota. Faz, Ney. É, depois de 24 horas a gente bota a live ao vivo. A live ao vivo. A live. Pra vocês assistirem no YouTube. Quem não pôde assistir ao vivo na Twitch. Gelson Martins, paredes. Dá mesmo, cara. Dá mesmo. Herreira. Vai da Silva. Você é lento demais, você já devia estar lá atrás, você não devia nem ter vindo com essa velocidade toda. Ansu Vati. Pressiona. Fecha o passe. Vamos fechar o passe, galera? Ele quer o passe, a gente tem que jogar normal. Não pode jogar com essa, com essa ânsia de fazer o gol correndo, porque acaba que a gente toma o gol correndo. Vambora. Memphis Depay na correria, na frente. Sai o goleiro! Curtou a bota para fora, a nossa. Pô, a live de ontem caiu, acabou a internet total aqui, cara. Era um. um uma. Como é que é? Manutenção programada, só que não estava nada programado, nada avisado, nada, nada. E durou até 8 horas da manhã de hoje. A manutenção da região toda. Foi uma maravilha, para não dizer o contrário. Ansufati, quebra ele. Isso. Se é pra fazer, faz aí. Pô, obrigado, Filipão. Ah, você que é o Felipe, é obrigado, cara. Eu vi lá, eu vi lá, inclusive apareceu no nosso no nosso vídeo. Não sei se você chegou a ver. Navas, sai, galera, tira. Eu botei, no... foi no vídeo de ontem, no DMed de ontem. Eu acho eu botei lá o seu nome. Muito obrigado pela ajuda, meu querido. Valeu mesmo. Vamos, mal... eu não sei falar. Tem muitos. Eu não sei falar nomes com muitos, com muitas é, é... consoantes, né? Que os é nomes Polonês, mas esse nome do cara ali também tem muita muita vogal, uma atrás da outra. Não sei falar aquilo, não vamos, vamos tentar concentrar aqui Para ganhar alguma partida porque tá difícil. Vini, lembrando a galera que vai chegando que agora a gente tem. Daqui a pouco eu falo, senão eu me desconcentro de novo. Mas temos aí um esquema, tá lá o cara de novo. Então agora eu vou falar enquanto a gente sai. A gente tem um esquema novo. De sons na live, além dos sons que vocês já estão acostumados a resgatar com pontos da live, você pode resgatar sons. E aí, Opa. cara? Aí é saco, o cara tem que abrir. Menino Ness! Menino nesse É para decidir! É para acabar! Além disso aí é que fez acabar. o Felipe Polizelo você é pode clicar no, no meio meu. da. No meio do Eu lado direito da sua tela, nada, bem no cantinho cabeça. direito, bem no meio, Eu que você que me tem um fozinho. botãozinho ali que chama Sound Buttons. E você pode escolher tanto com Beats... ou seja, doando. É, é, ajuda financeira para canal, quanto com os seus pontinhos da Twitch, são sons diferentes, claro, mas você pode escolher é, entre cinco sons para usar os seus pontinhos da Twitch, que são aqueles pontos que você acumula automaticamente em todos os canais da Twitch é, que ficam embaixo do seu chat. Então você pode usar esses pontos ali para destravar alguns sons, soltar alguns sons aí no meio da live. Beleza? Então fica aí o convite, e, claro, se você se empolgar com a brincadeira e quiser. Ah, meu Deus, perdi. E que, ah, o cara vai pausar e vai sair do jogo. Muito legal você, cara. Valeu, você é muito legal, hein? Você é bacana, hein? Léo você é muito legal. Parabéns. Salve, Not Tudo bem? Not deu? Como é que pronuncia o seu nick, cara? Eu fico tentando juntar francês com inglês, não sei. Not Deus. não sei como é que fala. Pô, esse cara foi legal, hein? Ó, aventura, galerinha, tava rolando aventura, exclamação, aventura, número de pontos que você quiser, ó. É uma bela carta, cara. Deveria contar a vitória, né? Botei, ó, exclamação, aventura e um número do lado, que é o número de pontos que você tem. Obrigado, J.D. Aro! Valeu, estamos... Ó, por um tris não matou o chefão da live, hein? Se você tiver aí uma meia dúzia de. meia dúzia não, mas um pouquinho de, de bits. Se alguém tiver um pouquinho de bits, vai se mandar as bits, mata o chefão da live, vira o novo chefe e se torna o novo chefão pra jogar um X1 comigo no PlayStation 4 ou no PlayStation 5 aqui no Fifinha. Muito obrigado pela sua ajuda, o que eu achei do Becker muito fraquinha a carta, né, cara? Assim, não é meta. Dá pra, dá pra brincar nesse modo aqui e tudo mais, nesse um, uma liga, mas. Não é uma carta, nossa, perdi de novo. Não é uma carta que presta. É, vamos, vamos, lá com alguém. Que eu acho de, de pegar 89 mais e pack ultimate ou ídolo pra a ah, cara. Eu sinceramente eu vou pegar, não vou pegar pack de ídolo. Não vou pegar nenhum ídolo. Vou pegar, vou pegar só os packs, os três primeiros packs lá, o, o, o ultimate, o 83 vezes 25 e 85 vezes 5 eu não achei que que vale a pena nenhuma outra opção não pra mim meu Deus, perdi de novo faz Davi David, pro, e o cara não dropa, é isso que me incomoda um pouco o cara tem todo o direito de jogar, obviamente mas é, poxa eu, eu tô saindo toda vez que eu tomo gol, né a outra também não saía, o cara empatou, virou o jogo, eu saí. Só que aí começa a incomodar, vou ter que começar a jogar extremamente sério pra. pra evitar, né? Aí, ó. Quem ganhou os pontinhos da live aí, ó. Essa galera aí dobrou os pontinhos aí da live. Se ele empatar, quita. Não, é, mas... Eu acho. Eu acho meio. É, seria uma boa punição, né? Mas. Comunidade tóxica, né? É. A galera tá falando para empatar aqui, então vamos ver. Ele não va... Vamos tentar não deixar ele empatar, né? Vamos tentar fazer o segundo. Vamos ver se com dois ele sai. Vamos, Gelson. Vamos, Depay. Vamos, Memphis Depay. Vai embora. Vai embora. Nossa, mas como que não, não pegou na bola? Não pegou, não chutou a bola direito. Foi um chute tosco. Vamos, Memphis. Bola no Ney. Terminou fácil, pediu o gol de ouro todos os jogos. Pois é. Eu... <laughs> o negócio é que tem gente que faz espontaneamente, tem gente que não. Né? Chega alguém aqui pra perto. Chega alguém aqui pra perto. Chega alguém aqui pra perto. Não, eu tô, no, eu tô no PS5, eu tô no PS5, Nuno. Obrigado, cara. Valeu mesmo o oferecimento. Não, eu não, vamos tentar jogando e tal, mas. É que eu podia, o cara podia sair, né, cara? O cara podia sair. Vamos, Davi? O David? É David, é, é canadense é David. Ney, vamos ver se ele sai agora. Não vai sair. Não vai sair. Como um Prime vale, minha zaga... Cara, eu não trocaria nessa zaga. Quer dizer, ele é melhor do que essa zaga, cara. Mas eu não sei se vale a pena todo esse investimento. Se você já tem uma zaga razoavelmente boa. A não sei que você queira entrosar alguém e tal. Se você precise dele pra um icon pra entrosar ali. Tem gente que fica irritado quando aperta start depois do gol. Tem, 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 as pessoas são muito temperamentais. Já vi o cara mandou, o cara mandou depois uma mensagem assim: eu não saí porque você apertou start. Aí o outro fala, aí, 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 aí sugere aperta start, entendeu? Então não sei, vamos ver. O pessoal é muito temperamental, mas todo mundo tem direito de jogar, obviamente. não não é obrigatório sair, só ajuda porque é um modo de jogo bastante chato, né? É bastante chato jogar esse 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 trocinho aqui. Pouco a gente pode partir PlayStation 4 e tentar fazer o draft porque não conseguimos adversar no PlayStation 5 do draft. Nossa senhora, tô... imagina se eu tomo esse gol. Valeu, Jefferson! Tamo junto, galera vai chegando, galera vai se inscrevendo. Muito obrigado aí por quem tá seguindo a nossa Twitch. Nossa Twitch vai crescendo aí com a ajuda de vocês, muito obrigado mesmo. Quem sabe um dia eu chego na Twitch no tamanho que a gente tem no YouTube. Vamos, Gelson! Ele vai dar tiro de meta ainda. Meu Deus do céu! tá concentrar aqui, galera. Pra ver se a gente consegue essa vitória. Ah, velho, que é isso, seu juiz? Atualmente escutado por Rafael Guerreiro, todos pensavam que seria Quaresma. E agora o um remate, gol! Gol! É gol do Portugal! É gol Portugal! É gol Portugal! É gol time. Ah não, tá escapando do... Eu tomo a bola e escapa pro pé do adversário Para com isso, joguinho Vamos, menino Ney Dá a bola no David Jonathan David Hoje tem, hoje tem Ai, ah, O jogo também tá de sacanagem com a minha cara, velho. Tá, ajeita o corpo, bota o Ney pra chutar de. colocadinha, bonitinho. Isso, pega esse cara aí e resolve o problema. Um Resgatar <laughs> Pablo Vittar, não tem, velho. Não tem, não. Saiu a bola. Agora vamos fazer o seguinte. Não vou apertar o botão, não vamos até o fim, então já que é para sacanear, não vou pular, não vamos esperar esperar os 30 segundos. O cara tá, tá com tempo, eu também tô com tempo. Vamos trocar uma ideia, falar com o chat nos dias que eu sou, dois vídeos me animam. É a ah, posso colocar o jogador de outra liga no banco? Não, não pode, não pode, não pode. Ele trava, ele não permite. É salve Rony César, beleza? Deixa eu ver quem mais já falou aqui para cima. Esses caras assim só mostra o ID dele quando, quando a comunidade visualizar o perfil do bobão que estamos antes dele não concluir. É, Pois é. Agora a gente vai esperar um pouquinho aqui, deixar ele, ele acalmar a cabeça. Vê João Félix me ajuda? Que beleza. Que beleza. Tamo junto. Cara, sinceramente, o IconMid é uma opção interessante, cara. Mas você pode ficar decepcionado de tanto esforço, né? Que você faz pra tirar um zague Então, só vai sem expectativa. Se você tirar uma carta que te sirva, show. Se não, tá bom também. Foi a diversão de abrir o pack e tudo. Que não, o que não dá é pra ficar decepcionado... Olha o passe que eu dei lá na ponta sem querer. Ficar decepcionado com, com a carta que vier porque pelo menos a vantagem desse tipo de pack é que você pelo menos não gasta coins, né? Então pode até valer a pena. Pode até valer a pena. Nossa, eu apertei o botão para tirar a bola dali, ele não tirou, velho. Navas. Time, time. Tira o time. Tira! Aperta é ele, aperta é ele, Memphis! Calmou! Calmou! Nossa Senhora, deu passo totalmente errado! E ainda estou tomando a bola e dando de presente para o cara. Vamos lá, André! André. Tá impedido. Tá não? Então faz, Ney. Então faz, Ney. Vamos ver a comemoração. Ainda tem carta do Cavani PSG? Acho que não, Rafael. Aqui. As cartas do jogador que foi trocado não são, é, não são removidas do jogo porque. É, é o costume daí EA mesmo. Pra, até porque. Imagina você tem a carta, tá? Você tem o jogador, você gastou coins, né? Aí você de repente o jogador muda de time e ele fala assim: "Não". Aí ele fala: "Não, meu querido, agora você não tem mais esse jogador não. Você não tem mais o Neymar porque o Neymar foi vendido pro Barcelona". <laughs> Entendeu? Aí complica, né, velho? você poderia dizer, ah, mas aí muda ele de time mas aí de novo, ele está entrosado no seu time da Ligue 1 e aí você vai ter que fazer um time novo porque ele mudou de time, então por essas razões eu acho que é o que eles eles mantêm o time aí, os jogadores das cartas antigas vamos Memphis, vamos embora não tem nem o Manchester exatamente, não tem, do Silva tá, tem toda a razão Sobe PMB. Cara, o cara vai jogar até o final, velho. Até o final. Vamos, Navinhas. Pega a bola. Vamos segurar a bola. Seis segundos. Vamos lá. Não quer sair, a gente também pode segurar aqui. Merci. O cara fala em francês ali. Vamos embora. Bola ali na direita para o Gelson Martins. E sai. Que é? O cara dá o um carrinho, bota a bola pela linha de fundo. Ele diz que fui eu. Tá bom, joguinho. Tá bom. Olha o me Tocando na direita aqui com o Belarabi. Malassá. Acho que é isso. Ney. Ih, acabei deixando a bola sair aqui. Zanay. Olha a nossa. Ke possession. May. Pro Memphis. Paredes. David. Neymar. Neymar. Nossa, mas o. Como é que eu perdi essa bola? Primeiro, como é que eu não chutei no gol, né? Chutei errado. Mas como é que eu perdi essa bola depois? É que eu nem entendi. O cara estava atrás, de repente ele se teleportou na frente. Coloca passe curto e manda lá pro goleiro. Ah, vamos lá. Tá bom o joguinho, tá bom? Não sai, lá com 4x1, o cara não sai. Não, não tô sendo tóxico com o cara. Não tô sendo tóxico, tô jogando. Só que ele podia ajudar. O cara tem todo o direito de jogar. É chatinho, mas tem todo o direito de jogar. Agora eu vou jogando também. E também não tenho. Não tenho muita pressa de, de fazer as coisas, né? Para ver se ele cansa e sai. Porque tá 4 a 1 amistoso, o jogo acabou. Ele tá querendo jogar, vamos jogar, não tem problema, vamos jogar. Sani! Mais um. Vamos, vamos que vamos. Vamos que vamos, galera. Well, so like Bu. A coisa mais bizarra do mundo é gol em francês, né? Bu. Rummels chega no carrinho e bota pela linha lateral. É pedido pra caramba. Tá impedido pra caramba. Ainda fez substituição e tudo, o cara. Que tá jogando a sério. Final do campeonato. Squad ainda. Ah, por isso que eu não vou fazer, Júnior, moleque. Por isso que eu quero fazer só 10. Vou fazer cinco desses cinco do próximo. Não vou fazer tudo, não, porque não há... haja paciência, Squad Battles. Haja paciência. Haja saco, né, velhinho? Pronto. Acabou. Vamos um mais uma que a gente precisa de mais uma vitória. A gente precisa de mais uma vitória para acabar isso aqui. Eu vou pegar os três packs, Filipão. Vou pegar os três packs. Dois packs. É... Opa! Quando der, entra nos DMS e fala quais você indica fazer. Muito obrigado, Marcelão. Pô, com certeza. Vamos fazer isso agora. Você é o novo chefe da live, o novo boss da live, muito obrigado. Deixa eu anotar aqui o seu X1, Marcelo Ferrari. Tem 3x1 hein? quando quiser jogar. Se quiser jogar hoje, vamos que vamos. Vamos entrar aqui no DME. É... vou abrir na live. Sempre abro na live, mas eu não eu vou abrir só no, no TOTY. Aqui ó, vamos lá. Então, fazendo uma passagem rápida: Marquinhos, pode ser que sim, ou pode ser que não. Dá uma olhada no exclamação do DME para ver o seu caso. Bailey, acho muito caro. Um ótimo jogador. Talvez valha a pena para uma outra pessoa que tenha time da, da Liga Alemã, mas quase ninguém tem. Então, para 99% das pessoas, não vale nem pensar, porque é muito caro para a Super Sub. Madison esquece, ruim. Gaiá, se você, mesma coisa. Se, tem o, o, o vídeo lá, mas é mais ou menos. Também exclamação DMS, você pode ver o vídeo lá. Mas é basicamente, se você tem um time da Liga Espanhola e precisa de um jogador rápido, não muito caro, no ataque pode ser uma opção porque os atacantes rápidos são muito raros na Liga Espanhola. O Ambisacá está de sacanagem esse 81 mais lento do que o nosso querido é, é, do que o nosso querido é Ouro também tá o primeiro vídeo do nosso, da nossa playlist de DMS. dá uma conferida lá não recomendo muito caro Bruno Fernandes para algumas pessoas pode valer a pena também tá o vídeo lá uniforme nem vou comentar né empréstimo nunca faça nunca faça é, Bailey, empréstimo conjunto também não vale. Outro empréstimo desafio foot freeze. Esse aqui não sei se é esse que vale. É esse mesmo, é o único que, que sobrou aqui. Pacote ouro primo junto, Depois eu vou fazer, fazer depois com calma. Três ligas, dois jogadores do mesmo clube. 75. Esse aqui você mete um jogador prata e negociável. Aquelas bombas que você tem no time, E dá para fazer um 75 tranquilo. Esse vale a pena sim. Bambá corre. Lewandowski, só se você tiver liga, time da Liga Alemã e não se incomodar com o fato dele ser caro mas é uma bela carta os Icons, tem todos também no nosso Exclamação do M.E. para 99% das pessoas não vale a pena fazer nenhum Ligas, esquece esquece Liga, não está valendo a pena é... vou nem comentar os Icons Agüero, também tem lá para a maioria das pessoas não vale a pena Melhorias não faça, a não ser que você tenha jogador inegociável repetido. Como assim? Eu tenho o, sei lá, Bailey inegociável no clube, tiro outro Bailey inegociável. Não tem como vender nenhum dos dois. Aí tem mais outro, mais outro, tem uns 10. Beleza, aí você faz. Aí você faz esse tipo de coisa. Para essas melhorias, porque vai ser um jogador mais ou menos inegociável que você não vai usar. Então, pelo menos usa só inegociável, ou então a maioria inegociável repetido. Mesma coisa que melhoria dupla 81, escolha de jogador, nada disso é uma grande maravilha. Você pode dar uma sorte em qualquer um deles, claro, sempre pode dar sorte, mas na maioria das vezes não vai prestar. Vai ser bom se você tiver um monte de jogador inegociável, por exemplo, cara, estou com um clube lotado de jogador inegociável, eu tô com um monte de pack que eu vou abrir na próxima sexta. Eu acho que um monte de packs desses são inegociáveis. O que que eu vou fazer? Cara, eu vou acabar tirando um monte de jogador inegociável. Aí você pode pensar em fazer um negócio desse, mas de preferência, abre os packs antes e vai fazendo com esses jogadores que você tirar repetido e inegociável. João Félix, belíssima carta, eu analiso lá no Exclamação de é para muitas pessoas pode valer a pena se tiver um time em que ele se encaixe. Oxley Chamber, esquece. Melhoria de ídolo básico só faz se você gosta da emoção de abrir o pack porque pelo pack, pelo... é caro desproporcional, hoje eu tava vendo alguns dois ou três inscritos amigos aí do canal, mandaram mensagem falando, poxa Capizão, olha os três caras que eu tirei nas três melhorias de ídolo base que eu fiz e era assim, era Nakata, Inzaghi e, e, e Paul Scholes eram umas coisas assim que pô, aí o cara falou, pô, gastei um milhão e meio de coins no total gastei não sei quanto, aí... Tirei esse, esse monte de porcaria. Eu realmente não recomendo nunca. Agora, esses aqui do, dos icons, dá, vale dar uma conferida no nosso, no nosso tutorial. Está lá no Exclamação DME também. Tudo sobre o Icon Swaps 1. Eu não, que, eu não pego nenhum deles. O melhor, na minha opinião, é o Kuman. Esse esse escolha de ídolo, jogador ídolo básico para mim é o pior de todos, porque você pode tirar um, um player pick daquele horrível com três ídolos básicos horrorosos e você vai ter pego 17 negócios para isso, 17 tokens para isso. Esse aqui é o melhor pack de ídolo, se você tiver que escolher um pack de ídolo para pegar, esse pacote de ídolo médio, 16 tokens, é um bom pacote. é Pelo menos te garante um ídolo médio 89 a mais, já dá uma limitada, mas mesmo assim você pode tirar uma bomba. Pacote de médio Prime, normalmente você vai tirar um médio, e normalmente você vai tirar um médio ruim. <laughs> então, fique sabendo. Hacker é um bom volante, mas para a maioria das pessoas não funciona muito bem. Pacotes Ultimate, sim, bom. Pacote 85, sim. Pacote 73, sim. Esses três vão ser os que eu vou pegar. E vou abrir no TOTE para dar uma tentativa, que eu acho que não vai funcionar de pegar um TOTE. Vidic é um bom zagueiro, mas não é um zagueiro endgame pacote de ídolo básico, a mesma coisa que lá atrás, se você quer ter a emoção de abrir e tudo mais pode até pegar mas não, não recomendo Jorge Raj é um bom meia, não funciona no meu time, porque não tenho meias no meu time, mas é um bom meia pacote de do básico médico, mais ou menos a mesma coisa, que a gente já tinha falado Suker é um atacante bom, mas não é um atacante espetacular, então não vale a pena você gastar nisso o pacote de do médio é a mesma coisa, loteria total. Kuman é o melhor. Você pode, inclusive, jogar, por exemplo, se você tiver o Marquinhos, você pode botar Marquinhos de volante, o Kuman de, de zagueiro. Inverte dentro do jogo. O Kuhlmann é um ótimo jogador de meio campo. Especialmente, ele pode jogar como, como volante de uma forma ótima, tem ótima finalização, passe, drible, defesa. Ainda tem uma velocidade razoável. E aqui o resto são packs de, de ligas e tudo mais. E esses negócios aqui, você tem que juntar os, os negócios para trocar. E quando for trocar, troca pelo jumbo de jogadores raros. Bom, falei de todos os DMS que estão disponíveis. Então, vamos que vamos. Prime é o mais top, Rafael, aqui. dentro dos que já existem. Temos Baby, é o básico. Temos o médio. Temos o Prime. E vamos ter, ainda não tem nenhum no mercado, ano que vem, lá para fevereiro, se não me engano. Prime Moments, que aí é o top de verdade. Belezinha? Vamos lá, vamos mais uma aqui. Eu já terminei esse objetivo ou não? Objetivos diários, eu ganhei aqui. A ordem Baby, Mid, Prime Prime Moments. Que eu ainda não tenho o Prime Moments, mas terá. A não ser que eles tenham tirado nesse ano, também não sei. É... Cadê? Cadê, velho? Pulei já? já? Já devo ter feito pulei. Ah, tá aqui. Troca de ídolo. Falta uma vitória. Exatamente. Uma vitóriazinha. É, Marcos. O que, que a gente completou aqui? Amistosos de futebol ao vivo. Aí mais um packzinho. Não, não pode jogar lá Liga 2. Só La Liga 1. Tamo junto, Marcelão. Um amigo meu te enfrentou na WL e eu ganhei de 2 a 1. Um. Bacana, Diegão. Show de bola. Manda um abraço para ele. Se tivesse ganhado de mim, também mandaria o um abraço. Ó, vendi mais duas porcariazinhas aqui nesse meio tempo que a gente bateu papo. Ó, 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 o papo. O, o trade bronzeado funfando aqui. O trade bronzeado já está funfando aqui. Draftzinho, vamos jogar. Eu já fiz, mas eu não achei adversário. Então talvez a gente precise migrar para a versão PlayStation 4 do game. É, não terminei, eu terminei de montar o time. Não, não, ter, não, ter, não cheguei a jogar nenhuma partida. Alguma dica para fazer os swaps do Squad Beto mais rápido? Cara, se você estiver ganhando as partidas com tranquilidade, não tem nenhuma dica específica, cara, porque é, só, é chato demais. Né? Não tem como avançar, como, como cortar a partida, eu não conheço, pelo menos eu não conheço de uma forma. Essa barba de Agulhema está desde março, desde que começou a pandemia. <laughs> é a barba da pandemia. Tom Bengala, porque a, a Claro decidiu fazer uma, uma manutenção preventiva aqui na região. Durou só sete horas. Começou naquela hora e terminou, sei lá, 8 horas da manhã. Aí a live caiu e não teve como voltar sem internet nenhuma. Daqui a pouco a gente vai fazer, galera, outro sorteio de, de pontos da live extras aí pra galera. Pra gente fazer o teste, ver se a galera tá curtindo a brincadeira da roletinha. Pra, pra gente poder mais, mais na frente fazer uns sorteios mais bacanas aí. De repente a camisa do canal e tudo. Vamos com o uh, grande carrinho do Zuma. Marcial. Vamos, Kimpembe. Muito bem. Catucou ele por baixo. Bola no Memphis Depay. Nossa senhora, ele não virou o corpo do jeito que eu queria que ele tivesse virado. Eu queria que ele tivesse virado para bater de direita. Colocada no outro canto. Aí ele só virou um tiquinho e bateu de esquerda colocada e aí nesse, nunca funciona esse chute vamos, vamos Calvert-Lewin, marca o Calvert-Lewin e o goleirão Navas defende então, sorteio de camisa para os subs aí a gente pode limitar isso para quem é sub sim, sim, podemos fazer isso mais para frente o difícil é a remessa para Portugal, não sei como é que faz <laughs> nunca fiz Vamos, Gelson. Ah, não. Driblei para cima do cara também, né, velho? Vamos tocando a bola. Paredão. Davi. Fecha time. Calvert-Lewin. É... Tem série B também. Alguns times têm não temos todos. Você quer resgatar o hino do seu clube? Você tem que ter 100 pontos da live. Você escreve! exclamação Pontos e descobre quantos pontos você já tem. Você ganha os pontos da live só ficando na live. Você também pode ganhar os pontos no nosso sorteio. Você pode ganhar os pontos extras. Faz de pai. É, também pode ganhar pontos com a aventura, com os dadinhos. Esses pontos você ganha simplesmente ficando na live, não tem nenhum segredo. Vamos chamar um jogador ali, vai. Agora para saber todos os clubes que você tem disponível, que a gente tem disponível, escreve exclamação inos, que aí você vai descobrir quais são os clubes que nós temos disponíveis para para coisa. Se você não tiver o clube do seu coração, você me manda a mensagem no facebookcom ou no insta @kpzgames. É Pra você falar, olha, capezeta, toma aqui o link do, do hino do meu clube, bota lá pra mim, aí na próxima live já vai estar tá aqui. A não ser que eu não tenha tempo de botar, mas em geral na próxima live já tá. Olha o Gelson passando, olha o Gelson passando! Vamos, Gelson! Por cima dele, Gelson! Cara, eu fiquei impressionado que o goleiro não, não deitou, o goleiro sempre deita nesse, nesse finalzinho. Vamos lá, André. André, paredes, David. Não, tava impedido o Memphis. É, é exclamação, resgatar, atlético. Se você quer o... Se você quer o atlético, exclamação, resgatar, atlético. O exclamação, hinos, é pra você, só pra você ver a lista. Só pra você ver a lista. Ah não, que mole, né, capizê? Que mole, né, capizê? Merece até sair. Que mole, meu Deus. Tá, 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 Semifinal da Libertadores. Ó, a galera só tá soltando os hinos aí, ó. Aproveitando e soltando os hinos. Só vamos. Olha lá, o Gu FIFA tirou 100 no dado, multiplicou por 6 os pontos da live que ele, que ele, que ele apostou ali. Bombou, hein? Tirou 100, cara. Eu acho que eu nunca vi tirar tirarem 100 a primeira vez. Indo do Paraná Clube, eu não sei se tem, Rafael. Rafa, não sei se temos. Não, mas é porque a gente, eu fui botando e te, o operário foi porque a galera pediu, entendeu? Galera pediu Paraná, ninguém nunca tinha pedido. Acho que não tem. Acho que não tem. Então manda pra mim. É... Manda pra mim por um linkzinho. Exclama é, aqui ó facebook.com.br, ou instagram ou você pode escrever exclamação Facebook ou exclamação Instagram, você recebe o link direto, vai, pode ir lá segue a gente e pede o, o seu o seu o seu hino que a gente bota no ar para você. Vamos lá, vamos pressionar, vamos pressionar. Quem Pembê. Bola nossa. Eita, de novo. Vai, Kim Pembê. Tava impedido. Ney. Recebeu na frente. Tá lá, é saco. Ele vai sair. Valeu, Vodka Helps. Obrigado, cara. Tamo juntos, Terminamos a nossa liga. Terminamos nossa liga. Não consigo acessar o site, mesmo colocando as informações. E cara, entre em contato com, o, com o, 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 a, o suporte da EA, Rafa. Acho que a melhor dica é você entrar em contato com o suporte deles. Falar que você tá com dificuldade, que você tem essas informações. Você tem esse, o e-mail, você tem, sei lá, qual informação. E que você queria saber outra coisa, porque aí vai te ajudar. Quantos pontos precisam para você dar aquela analisar no time? Gu FIFA, é, durante a, a live, acho que são 3 mil pontos ou 3.500 pontos, uma coisa assim. Mas você pode sempre mandar mensagem no Instagram ou no Facebook que eu dou uma olhada sempre. É, não, nem sempre no mesmo dia, mas em alguns dias eu dou uma olhada. Ah, completamos já o objetivo. E aí eu tento te ajudar. Só falta uma vitória no, no squad, Júnior, moleque. Que beleza, hein, cara? Show de bola. Jogou com esse cara também, Zoli? Que bom, o cara é bacana. Dropou. É, Grade e Dalvan. Sem, sem, tem que ter um espacinho entre o Exclamação Resgatar e o, e, o, e o seu clube, tá? Então, no caso do Exclamação Resgatar, espaço Flamengo. Exclamação Resgatar, espaço São Paulo. O São Paulo, sim, não tem espaço, porque é, uma, é um comando só, é uma ordem. E, e aí tem que ser uma palavra só. Já fiz quatro ligas. Quatro ligas. Só falta Bundes. Só falta Bundes. Vamos de Bundes. Esse time da Bundesliga é muito ruim, velho. É muito ruim. Mas vamos lá, vamos conseguir. Vamos conseguir. Qual o objetivo de você acha que vai vir na outra remessa de tokens? É, na outra remessa de tokens, Matheus, vamos continuar com esses mesmos desafios. Ah, ah desafios, objetivos você está falando? Ah, cara, vai ser muito. Deve ser parecido com isso. Deve ser parecido com isso. Aí vai mudar o número de vitórias, número de jogadores, o, o, o tipo de, de. o nome do, dessa desgraça, desse. desse... Esse amistoso vai ter um requisito diferente, mas não sei. Deve ser, deve ser basicamente algo bem semelhante com isso aqui. Opa! Peraí que eu já vi aqui uma mensagem aqui do, do grande Piva. Vou te mandar a mensagem aqui, meu querido. Aqui. Já vou te respondendo aqui, ó. Já te mandei aqui mesmo pela própria Twitch. Tamo junto, Pivão. Nos gramados de Minas Gerais. Mensagem atacada tá com preço infla... tá, tá com preço, preço inflacionado vocês estão com pontos demais vocês têm que usar esses pontos para alguma coisa Eu inflacionei sim os pontos mas na verdade você pode usar os pontos também para outras coisas Tom Bengala você pode usar os pontos agora para tocar sons no meio da live clica ali do lado direito com sound buttons você pode tocar sons agora com pontos da com pontos da Twitch. esse de mensagem destacada e tudo mais são dois mil pontos para tocar um som é, são cinco sons só que são disponibilizados, mas é interessante, e, claro. Você também pode tocar e alguns aí, sons, galera, beleza, na área. como como esse som que tocou o Zateu aí agora, é, ou você também pode fazer uma doação de, de beats bits para gente, é, fazendo por, por por esses sons também. Temos seis sons diferentes ali para você tocar com bits, inclusive o é, o gemidão do Zap. Aí pode Fazer para impedir o Golden Goal, eles podem começar a querer banir as pessoas, sei lá. Mas eu acho que não é de interesse deles, não. Na verdade, não vejo interesse. Porque eles fariam isso se tivesse algum interesse financeiro por trás. Eu não vejo nenhuma, nenhuma coisa financeira que, que isso atrapalhe, entendeu? Então acho que eles não vão fazer nada para impedir. Está sem pontos, Tom Bengala? Então daqui a pouco eu tento participar do nosso, do nosso sorteio. Daqui a pouco vamos fazer um sorteio de pontos extras. De pontos da... Eu vou fazer como está mais cheio. Aí quantos, quantas pessoas nós temos aqui agora? Temos setenta e poucos agora, é isso? O que está que é que rolando aqui? Que eu não estou conseguindo rodar isso para cima. É, eu fiz alguma coisa aqui. Fiz alguma caca aqui. Bom, quase tomei o gol. Tomei o gol ou não? Nem estava olhando o jogo. É, mas de qualquer maneira a gente pode até fazer... Uma, um sorteio ma, com mais ganhadores. Da última vez tivemos três ganhadores. Posso fazer um sorteio com cinco ganhadores aí de pontos da live grátis. Pontos, quer dizer, são todos grátis, né? Mas pontos da live extras. Aí, ó, Eu acredito também. Tá lá no Sound Buttons. vamos junto. Vamos que vamos. Vamos ver se a gente consegue essa essa vitória aí com o time da, da Bundesliga. Que é a dureza com esse time da Bundesliga aqui. Ah, para ele empurra, Guardou. Vou do cara, só vamos. vamos. Vamos em frente. Deixa eu ver se eu consigo bot... recolocar isso aqui do jeito que tava. Deixa eu dar uma reiniciada aqui. Tom, tom, tom. Salve, salve. Pronto, agora tá. Não tá direito, cara. O que, que tá rolando aqui, meu irmão? O que que eu fiz aqui? Eu fiz alguma caquinha, velho. Alguma besteirinha, alguma bobelinha. Bom, vamos lá. Temos o hino do Corinthians também, Wesley. Se você quiser é, resgatar o hino do seu time, é só escrever exclamação resgatar Corinthians. É uma possibilidade. Mas claro, você tem que ter 100 pontinhos da live. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a gente busca aqui. Se se começar a ficar muito complicado, talvez eu compre um jogador e depois revenda um jogador aqui da da Bundesliga. Mas quem que a gente poderia comprar que seja não seja extremamente caro para não perder muitos de, de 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 coins aqui para aí. meus 5% sejam sejam poucos. Vamos Zacarias. aperta ele Zacarias. Marca. Tá lá, gol do cara. Esse time é meio ruimzinho. Royce? Pode ser o Royce. É o mesmo cara de novo? Vamos fazer o seguinte: vamos dar um intervalo de de jogar esse desafio. Vamos tentar jogar o draft. Eu tô doido pra jogar com aquele time doido que a gente montou ontem e que caiu no meio da live. Vamos ver se a gente consegue draft online. Se eu não conseguir encontrar de, uh, adversário, eu mudo para a versão PlayStation 4 bem rapidinho e a gente e a gente, aliás, para quem não viu, o time ficou assim, ó. O time ficou interessante. Opa, achamos um adversário. Vamos embora. Sofri muito fazer da da Bundesliga. Pois é, esse é o mais sofrido. Vamos embora, Les Sky Blue, estamos junto. Usou o Haaland empréstimo? Ah, eu acho que eu tenho o Haaland empréstimo. Eu acho que eu tenho o Haaland empréstimo. Vai de pé que 89 mais é uma possibilidade interessante o César. É sim. Bom, vamos lá, galera. Vamos lá. Nem vi o time do cara. CR7, vamos ver se você brilha hoje, hein. Vamos brilhar, CR7. Bola já no... sadio Mané lá na ponta direita. Perdeu uma bola aqui. Aperta. Aperta, Bruno Fernandes. Falta. Ele deu... Não, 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 não. E aí? Agora eu vou, vou ajudar o cara, cara. Isso não foi pênalti nunca. Eu, eu, eu dei a entrada no cara. Tudo bem, vamos lá, Bruno Fernandes. Correu para a bola. E ele foi lá buscar. Merecido. Não, eu não queria nem fazer esse gol, cara. Porque esse pênalti foi uma esculhambação. Não fiz nada para o cara defender também, mas... Pelo amor de Deus, né? Um pênalti... Do, que eu dou um carrinho no cara e o cara, o, o cara cai... <laughs> e faz o pênalti Parece o pênalti ontem que eu fiz com a cara Meu jogador deito, caiu no chão E o, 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 o jogador dele tropeçou na cara do meu jogador Foi pênalti Pênalti com a cara Vamos marcar Pogba Esse Pogba sim é volante galera Esse Pogba aqui Pogba rule breakers Vamos Arthur Arthur vai avançando Botou na frente Fez a finta, tirou Vamos Poguebar. Defende, vamos Arthur Deu a bola no CR Bruno Fernandes Vai bater daí mesmo Meu Deus, pra fora Falta só a Ligue para, Pô, a Ligue pra mim foi tranquilo porque eu tunei, né Falta só, pra mim falta só a Bundesliga Várias pessoas resgataram o Dr. Hoffman. Algumas pessoas reclamando e outras falando que foi bom. Vamos apertar, time. Apertamos e robô. Vamos, manier. Nossa. O cara foi na bola certinho, pô, bar com ela. Kane. Bruno Fernandes. Harry Kane. Boa, Pug. Apertou bem. Lucadini Dini. Não tiramos um, um iconzinho nesse draft, velho. Nenhumzinho. Harry Kane. Aperta Aperta. Aperta, time. Isso. Pogba puxando o contra-ataque com Bruno Fernandes. Deu a bola no Manezão da Massa. Vamos, Manezão da Massa, na velocidade. É contigo mesmo, garoto. Para dentro deles. Pro CR7 atestada para fora. Ele caiu, fez o pênalti de cabeça, foi a mesma coisa. <laughs> Henderson, perdeu o Pogba, Esse Pogba sim. Grande volante. Lautaro Martínez. Para o CR7. Botou na frente. Tirou do goleiro, entrou. Vamos, time. Todas seriam as melhores cartas do ano? Sim. São os jogadores. Como se fosse seleção do ano, time do ano. É, sai em janeiro, são 11 jogadores, 4, um goleiro, quatro na defesa, três no meio-campo três no ataque e aí são as cartas mais top normalmente elas têm uma coloração azul e dourada se eles não mudarem esse ano pode ser que eles mudem, né? eles mudaram um monte de coisa esse ano é, os nomes né o, chamaram de Rule Breakers os que antes eles chamavam de de Halloween é, chamaram de de Freeze o que eles chamavam de Foot mas Leno Pogba vamos pro contra -golpe vamos Mané, bola no CR7 em profundidade, vamos, vamos garoto sai o goleiro, entrou entrou, CR7 assim é do mal velho sou tão azarado nos packs que se eu faço de recorde, tiro o Rob em ouro <laughs> que isso <laughs> é brabo Nuno, é complicado cara, é complicado é bem isso mesmo não, esse ano eu não posso reclamar, eu nunca tive um ano tão bom de packs mas eu acho que a minha sorte acabou toda já eu, eu tirei. O eu, que, que foi? Foi falta. Eu tirei. Eu tirei o, o Messi, tirei o Neymar, tirei o o Bar. Então eu tive um ano bom de packs. Não posso reclamar desse ano. Nos outros anos eu nunca tinha tirado nada. E jogo o Ultimate Team desde o FIFA 12. Então quer dizer, tem tempo. Esse R7 cabe no meu time. Queria muito que coubesse, cara. Mas é difícil demais ele ele entrosar no meu time, muito complicado. Bola no Pogba, pô Pogba, mais uma bola enfiada no CR, vamos CR7, botou na frente, faz, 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 esse cara é um monstro, esse cara é um monstro, esse cara é um monstro, com a linha tá saindo. Não, o time time começou no FIFA 11, eu acho, cara. Ou 10, eu acho que foi no FIFA 10. Estou azarado nos packs que no FIFA 20 eu tirei na sequência. Deco, Inzag, Nesta. Nossa, Gofifa. CR7 é Icon, né? Fala, Júlio Lol, tudo bem, cara? Chegou na live aí, galera. Quem não segue a nossa Twitch ainda, segue aí, cara. Segue aí. Deixa eu fazer uma coisa. Não estou não satisfeito com isso. Deixa eu ver se, se eu abri de novo a página do zero. Agora sim, agora tá funcionando direito. Terminou o online, Rony. beleza, cara? Aí é um atividade, exatamente. Vamos lá, vamos para a segunda partida aqui do draft. Amanhã sai as cartas disponíveis para os player pick da Weekend League. Isso, Rafael. Amanhã de manhã cedo. Fazer o beijo de empréstimo para os swaps. É. é. Valeu, tique não, Chico 0001. Tamo junto. Rapaz, o cara tá com um time doidão ali, mas parece ser bom o time dele. Vamos lá. Se eu tirasse CR7, você é completamente nu na rua. <laughs> Ai, velho. Completamente nu na rua é ótimo, velho. <laughs> Vamos lá, Lautaro. Lautaro, é contigo agora. Você, no primeiro jogo você não participou quase nada. O Altair não tem quatro estrelas de skill moves, não? Ah, eu acho que eu fiz o drible errado. Contra-ataque. Mané na corrida. Volta time. Zuma. Nossa, nosso ponto fraco é, é a zaga, cara. Porque o nosso zagueiro... É, tem, nossa. Nós, tem, a gente tem um zagueiro muito ruim do lado do Zuma, que é muito mais ou menos. Mas o resto do time aqui é bom, esse time. Jesus, Bruno Fernandes na marcação Mané, CR7 tentou devolver o Varane, chegou, botou para fora um titi, faço um pouco de trade sim, cara não tenho tido muito tempo de fazer não, mas eu só faço, eu não, não boto FIFA Point Essa, esse aqui é o, esse aqui é draft com todas as cartas de troca qual será o meu esquema de... cara eu não vou tirou o canter, Rony César, que beleza eu não vou pegar todas as cartas, eu vou pegar só 10. E vou pegar os três packs, os três grupos de packs: Packs Ultimate, 83 x 25, 85 x 5. Aí conta com uma liga, é isso aí. Exatamente. Acabou todos os swaps? Boa. Butra é monstro, com certeza. Veio Verrat, Freeze, Vahane, Kane, Gomes de bom, pô, tá bom demais. Mané, perigoso, giro! Girou, Girou firmou, Firmino, bateu. Gol! Ah, não, isso não foi um drible, isso foi uma enorme sorte do cara. É saco. Saco. O cara deu uma grande sorte ali com o salada na direita e aí acabou conseguindo meter o gol. Vamos lá, tem jogo, gente, tem jogo. Arthur. Zuma voltou, Pogba tocou no meio pro CR7. Bruno Fernandes limpou a jogada, eu deu azar. Bruno Fernandes, é contigo, querido. É contigo. Ah, não Não posso falar palavrão. Não ferra, joguinho. Botei bola com três dedos no ângulo. Pegou no travessão. Ah não, velho. Ai, ah, não, velho. Lino! Mexemos o goleiro, deu certo. Vamos, Arthur. Saladinha. Mais uma... Pouco de sorte ali para adversário, mais um pouco de sorte. Agora a bola é nossa. Pogue vamos pro contra golpe. Arthur Lautaro, boa marcação com o Varane. Saladinha de novo. Alba, esse zagueiro é o fim da picada de ruim, velho. Esse zagueiro é muito ruim. Vamos, Bruno Fernandes. Mane, inverteu no meio pro o Arthur. Varane chegou, apertou. Apertou e tomou. Pogba recupera. Vamos, Martins. Demorou o passe. Varane chegou e tomou de novo. Vamos, time. Fecha, fecha a jogada. Renato Sanches com ela. Vamos apertar com Bruno Fernandes. Vamos apertar com o Pogba. Pogba rule breakers na marcação. Vamos, Pogba. Zumar. Zumar no passe lá na frente pro Mané. Que isso, Mané. Tô aqui pra você tocar aqui, mano. O cara tava facinho, sozinho, ali bonitinho, tranquilinho. Não precisa dar essa cabeçada toda. 15 minutos pra bater o passe. E quando dá o passe, o jogador tá sozinho, né? já tá impedido. Você dá o passe quando ele tá desmarcado, quando ele tá saindo, se posicionando. Aí demora 10 minutos pra dar o passe. Aperta time. Vamos Leno. Vai, CR7 com a bola. Agora sim. Boa bola. Bateu Pachecão no gol. Pachecão no gol. Vamos CR7, sobe para essa bola, mete o um gol! Pacheco de novo! Pacheco de novo! Vai Pogba, volta para defesa Pogba! Boa jogada, golaço! Joga bem o adversário! 2x0! Nossa, Bruno Fernandes, que passe, hein, meu filho? Que passe, hein? Esse O'Connell e o Zumar na zaga tá demais, tá atrapalhando bastante. Acho que eu devia fazer a substituição, né? Vamos, lá, Bruno Fernandes. Pogba, vai embora, vai embora, Lautaro. Laporte chegou e tomou. Pogba. Bruno Fernandes. Volta, Zuma, Bruno Pérez. Cristiano Ronaldo. Agora sim. Boa bola lá, Otaro. Ah, mentira, que chutou para fora, velho. Pegou em alguém ainda. Pegou em alguém ainda. Vai, CR. Subiu. Pacheco botou para fora. Vamos, CR7. Tentou de primeira, não não entrou. Vamos, uma. Arthur maneira aí é mesmo? Tá lá! 2x1, um. vamos buscar, galera. Vamos buscar, vamos para cima. Tirou Rafinha Totti É uma carta legal, Grade. Fez um olímpico hoje, Nuno. Gol do Coringão, tem sim, Rafael. Tem gol do Guerreiro, rapaz. E tem gol do Romarinho também. Pode procurar aí. Tem exclamação resgatar Guerreiro. Exclamação resgatar Romarinho. Olha o Romarinho! De virada é mais gostoso. Tomara que a gente vire então. Olha lá, o, cara, o cara tá muito eficiente. Ó. Quatro chutes, dois gols, eu deixo sete no meti. É Guerreiro sem o i. É, nem o nome dele. O nome dele, como é em espanhol, não tem o i. Tirou o cantonar no Peck Baby? Foi bom demais, Julião. Queria um do seu Colorado, Rafael? Aqui. Então é só me mandar um lance nós temos aí do Grêmio, se você quiser manda um lance para mim no, no Insta ou no Face, se você ainda não segue algum dos dois, escreve exclamação Facebook ou exclamação Instagram, você Olha vai receber a chance. o link direto aperta é gol. Gol. time, Pérez Bruno Fernandes conseguiu recuperar Pogba nele limpou. Ah, não! Ele tocou na bola no finalzinho, no último instante. Vamos, Pogba, recuperou. Recupera o Pogba. Bruno Fernandes, pro Arthur. Pro Lautaro, o passe horroroso do Lautaro, velho. Não faz mais isso, não, Lautaro. Valeu, Matheus Lopes. Não faz mais isso, não, Lautaro. Assim você destrói meu coração, Lautaro. Volta, Bruno Fernandes. Vamos voltar, time. Saladinha pro Bruno Fernandes dele. Olha o time do chegando de Vamos, Mané. CR7. Do Caramba, cara. O cara tirou a bola, sei lá nem como, velho. Mandou muito bem. Pogba recupera. Vamos, Bruno Fernandes. Opa! Vai dar nem cartão, né, seu Giz? É claro que não vai. Isso aí. Ah, deu cartão amarelinho? Tá bom. Bruno Fernandes pro CR7. Pressão, time. Pressão, time. Vamos pressionar. Aperta que ele peida. Já diz o ditado. Aperta, aperta, time. Mas o Conor, o McCone, o Jocono Sei lá quem É a nossa zaga espetacular, só que não Vamos CR7, na correria eu sou mais você CR7 E é pênalti isso, é pênalti isso É pênalti Bruno Fernandes Vai pra cobrança Tá lá, 2x2 Neymar postou a foto com o Messi no Twitter, não vi, não, Nuno. Tem o gol do, tem o gol do Rogério Seni, só botar aí. É, não lembro se é a exclamação resgatar Senni, dá uma escreve, escreve, acho que é Seni. Mas escreve exclamação futebol, que aí você vê todos os comandos relativos a futebol que a gente tem aqui no, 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 no Coisa para você resgatar. tem também o gol do França no 3 a 1 você que está pedindo aí contra, contra o Corinthians do São Paulo contra o Corinthians nosso amigo José Wellington aí que está sumido está namorando agora e tal mas é, que pedia sempre coisas do São Paulo, São Paulino roxo vamos Mané, fecha time volta Arthur salada para o Bruno Fernandes, eles vão trabalhando lindo o drible, fecha Golaço. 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 Vamos tentar buscar, galera. 70 minutos, tem jogo, tem time. CR7 meio que se enrolou um pouquinho com a bola ali. Ferrou tudo. Arthur recupera. Lautaro que não tá brilhando ainda, Lautaro. Tá na tua hora, Lautaro. Pacheco defende. Sobe Van Holt. Bruno Fernandes trabalha com Mané. Ele viu a passagem do Bruno. Trabalhou com o CR7. Arthur de calcanhar no CR7. Agora faz Bruno. Vamos tirando, vamos voltando. Cabeçada troncha demais do Bruno. Vamos, Ronaldo. Pro Mané. Meu Deus, esse Pacheco é um mito. É um mito, velho. Sobe, CR7. Subiu Laporte. Sobrou pro Arthur. No meio. manê Que isso, cara. O Bamengue tomou a bola do manê Sabe-se lá como. pega ele velho pega ele, olha meu Deus a minha zaga com o Zuma e olha o O'Connell chegando aqui no meio vamos, chegou e tomou vamos time, aperta vamos pra cima é o momento Aff, Maria. aperta Pogba vai Lautaro Podense. Vamos CR7, é contigo agora Não foi esse drible Mas isso, isso meu Deus Agora passa e passou do ladinho Na perna do nosso jogador, agora ferrou tudo Mané não contra-ataque, contra-zumar Na velocidade, que não tem Cruzamento, vai saindo Vambora, valeu Jorras, caramba, tá todo mundo cansado Vamos botar quem aqui, velho Vamos botar o, o Dunfries no lugar do Pogba Vamos botar o. Vamos botar quem no meio? Vamos botar o Carrasco aqui no lugar que o Chano Ronaldo já está muito cansado. E vou botar o Sam Maximan aqui. Paciência, no lugar do Lautaro. Vamos lá. É para dentro deles, galera. Últimos segundinhos, vamos que vamos. Salve, Ednei! Que eu estou achando o Bruno Fernandes. Cara, o Bruno Fernandes é uma ótima carta. Ele só não é. Volante, como a galera gosta que ele seja. Vamos, Bruno Fernandes. Bola no Mané. Vamos, Mané. Voltou para o Sam Maximan. Trabalhou, o Arthur. Bruno Fernandes. Fez a finta, bateu o Varrane. A bola vai sair aqui pela lateral, a gente ainda tem um pouquinho de chance. Messi ficou de fora, por causa de faltou velocidade nesse finalzinho. Agora, essa. essa... Por que, que a bola fez isso, né? Por que, que a bola fez isso? Vitória do adversário. Tá aí. Parabéns. Mereceu a vitória, jogou muito bem. Perdemos o nosso draftzinho. Paciência. Bebiton ganhou da gente aí. Tamo junto. Salve, salve, galera! Como que vamos? Fala Silva, hoje tive a sua primeira vitória no Division Ganhou mais uma depois Beleza, cara, tamo junto Que bom que eu pude ajudar Bom, ganhamos mais uns packs vagabundos pra gente abrir na quinta-feira Quase buscamos, quase buscamos Ó, temos agora 15 packs pra abrir já na quinta-feira, galera 15 packs Jogar co-op no Squad Battle funciona no swap? Conta no swap de co-op local? Não sei, cara, não testei não ter não co, é copie nos pode ser que funcione copie local eu acho que não como funciona esse objetivo de troca de ídolos cara mais fácil do que eu te explicar é, em em 30 segundos é você dar uma olhada no nosso vídeo de nem né, escreve exclamação DME aí no seu tutor no seu chat você vai receber uma, um link para uma playlist se eu não me engano o terceiro vídeo da playlist é justamente esse você pode passar você não precisa assistir os outros antes você pode passar procurar e clicar justamente nele que é o, é o, o nosso vídeo que fala tudo sobre é, iconswaps swaps um eu analiso tudo como é que funciona como é que faz os objetivos quais são as melhores opções Quais são me os melhores icons. Então fica aí a sugestão para você assistir. Vamos assistir tudo na quinta. O que você tem a dizer sobre ter previsto a dupla Neymar e Messi de novo? <laughs> Pô, ia ser bacana, Nuno. Vamos ver, vamos ver se vai, né? Vamos ver se vai. Bom, gente, vamos aproveitar que tem a galera aí na, na live. Vamos fazer mais um sorteio. Vamos fazer mais um sorteio de, de pontos da live para vocês. Vamos lá. Vai começar. Você escreve aí. Ou seja, vão ter 10 minutinhos para escrever exclamação-sorteio. E aí do lado do exclamação-sorteio você pode escrever 1, 2, 3, 4 ou 5. E aí, como é que funciona isso? Você vai ter de 1 a 5 tickets para ser sorteado. Né? Cada ticket vai te custar 10 pontos da live. Então você pode gastar até 50 pontos da live. Com um ticket você gasta 10, com dois tickets você gasta 20, com três tickets, assim por diante. E qual é o prêmio do sorteio? O prêmio do sorteio. São pontos da live. A gente vai sortear numa roletinha. Eu vou sortear cinco amigos para sortear na roletinha. 100 mil ou dois mil pontos da live. Então fica aí. Você pode, você pode fazer essa escolha e mandar. Já temos aqui já. Quantas pessoas? Já inscritas? Já temos. Não mostra quantos 11 pessoas is... inscritas já, O Felipe, o do Silva, o Júlio Lol Felipe BW, Nuno, Júnior Moleque, Zateu, Rafa Oque, ok, Gu FIFA, Tom Bengala, Pablo Freitas e Matheus SJC 2004. E tá faltando você exclamação, sorteio. Um, dois, três, quatro ou cinco. Aí você escolhe. Quanto maior o número, maior a sua chance de ganhar. Lembrando que esses pontos são totalmente grátis. Fala, Júlio Loll. é Quer Sniper o boss hoje? Cara, aqui, no, aqui na Twitch está mais difícil sniper, porque a galera, diferente no, do YouTube, a galera tem mais o costume de mandar super chat. Aqui na Twitch, é, eu estou sentindo claramente que a galera tem menos costume de mandar donate e, e, e bits. De maneira nenhuma eu tô criticando, e ninguém é obrigado a fazer isso, é só quando a pessoa tá afim de fazer e pode fazer, mas eu tô te falando assim que nanipar vai ser um pouco mais difícil. Não sei até que horas vai, vai a live, mas enquanto eu tiver fôlego, nós vamos indo. Beleza? É, enquanto isso, enquanto a gente faz esse sorteio, dessa vez você ganha, Filipão. Tomara! É, vou fazer, vou sortear para cinco amigos, hein, galera? Aí a gente vai pegar o roletrando. É, opa, Marcos, o que, que nós temos aqui? Maestria do draft, jogar 5 do draft. Ganhei aqui essa porcaria desse, desse negócio feio aqui, vou botar no fundo. Quem participa e é inscrito, né? Que é, quem é membro do canal, ganha 5 tickets extras, tá galera? E se você estiver participando pela primeira vez, você ganha um ticket extra. Então. Por isso que algumas pessoas ali, por exemplo, o nosso amigo Sal Portuga, escreveu sorteio, três ganhou oito tickets. Por quê? Porque ele é inscrito, ele é, ele é ele é membro do canal pela Twitch. Então a Twitch reconhece isso e dá tickets extras para você. Beleza. Deixa eu ver a quantas anda aqui o nosso sorteio. 7 minutos ainda. Então nós podemos fazer o seguinte enquanto isso. Vamos jogar, vamos jogar, eu vou jogar uma cinha de Division Rivals, só para relaxar. Daqui a pouco a gente. Ou então, não, vamos jogar o outro lá. Vamos jogar o outro lá. Amistoso. Porque pode ser que nesses 7 minutos seja suficiente para jogar até menos do... até mais do que uma partida. Vamos ver. Exclamação, sorteio e um número do lado, mas tem que ter um espaço. Bandeira 54 e RH capol... Capolade. Exclamação, sorteio. 1. Um. Mas aí você tem que dar um espaço. Exclamação, sorteio, espaço um Exclamação, sorteio, espaço 2. Até 5. 1 um a 5, beleza? Fala Salseiro. Não vi a sua mensagem, que o, o, o negocinho. Fala, fala. Beleza, Salseirão. Tamo junto, cara. Valeu, Léo. Seja muito bem-vindo. 10 não dá, Tiagão. É até 5. De 1 um a 5. Sorteio 1, um, sorteio 2, sorteio 3, sorteio 4, sorteio 5. Não dá pra mais do que isso. Fazer o beijo de empréstimo, cara, eu odeio fazer carro de empréstimo, me dá nervoso. Eu tenho toque. Com carta de empréstimo. Eu posso até comprar um jogador. Mas é que eu tenho? Eu o tenho Haaland. Espera aí que eu tenho o Haaland. Eu acho que eu tenho o Haaland. Eu acho que eu tenho o Haaland de empréstimo. Será que eu não tenho? Eu Acho que tenho sim. Deixa eu ver se eu não tenho o Haaland de empréstimo aqui perdido. Vamos ver. Eu acho que eu tenho Bundesliga. Ah, temos um Haaland de empréstimo. Temos um Haaland de empréstimo aqui. Vamos botar o Haaland de empréstimo no time. Quem que eu tiro aqui? Vou tirar esse Piatec horroroso. tirar o se bem que eu. Fica o Piatec sai o Aranguiz, que é mais horroroso ainda. É. Haaland. Haaland vai entrar no lugar de quem? O problema é que esse cara é rápido. O rashica não é nem rápido. Não sei se vale a pena botar o Haaland, não, galera. Ele tem um ótimo chute, né? Cabeçada. É... Vou botar o Haaland no lugar do Hachika botar o Haaland no lugar do Hachika Mas aí ele fica com entrosamento baixo Não, Haaland, você vai ficar no segundo tempo Se precisar, vamos embora Vai assim mesmo, galera Gustavão, exclamação, sorteio, 1 um. Exclamação, sorteio, espaço, 2 Exclamação, sorteio, espaço, 3 É assim que faz Vamos embora, fala Henderson Beleza, coreano é ruim exclamação sorteio e um número, galera. 1 2 3 4 ou 5. Exclamação sorteio e um número do lado, beleza? É, não vou abrir pack nenhum hoje, só serão packs, de, aqueles packs do Icon só em janeiro que eu vou abrir. Aqueles três que a gente vai pegar o de o, o, quer dizer, que são dois ultimate packs e três é, o 85 x 25 e o 80, não, 83 x 25, e 85 x 5 babu no banco é crime? Pode ser, eu posso, posso pensar também. 9 no, não pode, Gustavo, é de 1 um a 5. Exclamação, sorteio 1, 2, 3, 4 ou 5. Não pode 9, não pode 37, não pode 250, só de 1 um a 5. Vamos lá, galera, tentar focar aqui. O time do cara é bem bom. Se uma liga com o time da Bundesliga é complicado. Haaland te ajudou muito na WL? É que pro meu estilo de jogo ele não. Não enquadra muito, especialmente nessas jogadinhas que vou ter que fazer jogada de velocidade. Ei, beleza de passe! Ei, beleza de passe! Vamos ver. De repente, se o jogo começar a durar, pode ser que a gente. Mas o time do cara tem. O time do cara é bom. Que a Premier League é sempre bom. Que é o time base do cara mesmo. Né? Ele só muda uma coisa ou outra ali pra. Tá, tira pra ter os jogadores de primeiro dono. Mas normalmente é o time base do do adversário é o da Premier League. Vamos, rachicão da massa. Rachitza. Tentei. Eu, eu, vou o, eu vou fazer o La Croqueta. Não, é o jeito. Emre Can. Vou ter que fazer a paradinha e o La Croqueta. Que é o que dá para fazer. Pogba. Abre a bola no Rafinha. Haaland é terrível. É, pois é, cada um tem um estilo de jogo, galera. Exatamente isso. Uns vão dizer que é ruim outros vão dizer que é bom. Porque são estilos de jogo diferentes. Não tem certo nem errado nisso. Gomes. Canté. Nível do, do meu time pro nível do time dele é uma piada, né? Vamos, Zacarias. Belarab. Coman. Rüdiger chegou e tomou. Lucão. Alba vai tentar o passe pro Lucas. Muito ruim. Meu Deus, esse time, velho. Meu Deus, esse time. Então, Gustavo, é para ganhar mais pontos da live. Você, você vai, a gente, eu vou sortear cinco amigos pra gente sortear na roletinha pontos da live. Então, hoje eu tô testando esse tipo de sorteio. Pra gente poder, de repente, outro dia sortear alguma coisa mais, mais bacana, tipo uma camisa do canal e tudo mais. Mas hoje a gente tá, te, tá testando... Até X1 também a gente pode sortear. Mas hoje a gente tá, tá testando o sorteio. Pra, temos mais um minuto e pouco para você, é, você participar do sorteio. Temos já 20 pessoas inscritas. Se quiser participar, exclamação sorteio, espaço, qualquer número de 1 a 5. 1 a 5. Exclamação sorteio 1 a 5. Beleza? Dá uma chance para o Haaland. Vamos botar então ele aqui no, no início do jogo. É que eu já, eu já joguei com ele. Assim. O problema é eu não gosto muito do passe dele. Que é horroroso E a velocidade dele me deixa, deixa a desejar também Mas vamos tentar daqui a pouquinho Deixa eu só ver Vamos ver se nessa partida aqui Que o time do cara Aparentemente não é tão forte Mas já tá lá 1 a 0 pro cara de novo Meu Deus do céu Meu Deus do céu Terminou seus sapos hoje no PEC de 30 partido com gol, tirou uma carta Freezer. Caramba, do Thorgan Hazard. Que beleza, Henderson. Bom, galera, vamos aproveitar que acabou o, o tempo aqui da, do nosso sorteio. Faltam 20 segundos. Se você quiser ainda dar tempo, exclamação, sorteio, espaço. 1, 2, 3, 4 ou 5. É agora, 15 segundos. Exclamação, sorteio. 1, 2, 3, 4 ou 5. Temos 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Um valendo zero, pronto. Tá aqui. Vamos, é, vamos fechar aqui. Pronto. Ninguém mais pode se inscrever. Tivemos 22 inscritos, exatamente 22 pessoas participando do sorteio. Cada uma com uma quantidade diferente de tickets, dependendo de quantos tickets é, vocês pegaram. E vamos lá. Então, primeiro sorteado. O primeiro sorteado, vamos sortear cinco pessoas. O primeiro sorteado. É o clipes aleatórios. Clipes aleatórios venceu. Então vamos botar a rodinha, vamos rodar o roletrando aqui roletrando para o clipes aleatórios. Vocês vão ver aqui a rodinha no meio da tela. Os... Os, as, é, as pizzas verdes, a parte da pizza verde 100 pontos, você ganha 100 pontos da live. A parte amarela ganha 1000 pontos da live. E a parte vermelhinha está pequenininha, está difícil de ver, mas são dois mil pontos da live. Então vamos rodar, roda a roleta! Roda a roleta para o Clips Aleatórios. Eu, 100 pontinhos. Vamos que vamos. Vamos botar aqui os pontos para o nosso amigo Clips Aleatórios. Clips. Eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer isso é, na mão. Infelizmente não tem como fazer automaticamente. Pelo menos eu não sei como. Eu já procurei, não tem. Está aí, com 100 pontos extras. Muito bem, vamos sortear agora o segundo ganhador. É, o segundo ganhador é o. Felipe Ele falou que ia ganhar, ganhou. Está aí, ó. Tá aí, ganhou o Filipão. E vamos rodar a roleta para o Felipe, hein? Vamos rodar a roleta para o Felipe. Atenção, atenção! Falou que ia ganhar, ganhou. Foi lá, gostei de ver. Roda roleta, roda roleta, valeu, Caio Felipe. Vamos ver quantos pontos vai ganhar? 100 pontos, quase, quase ganhou dois mil pontos, quase, quase ganhou dois mil pontos. Deixa eu botar aqui Felipe Polizelo, é assim? Ou eu escrevi, é não é isso mesmo, Felipe Polizelo? 100 pontos, tem ponto pra caramba, mas ganhou mais uns pontinhos. Nunca é demais Show de bola, parabéns Vamos para o terceiro sorteado da, da noite Vamos lá com agora com o Rafaoc Rafaoc ganhou Também pontinhos da live Está aí, parabéns Valeu Igor Luiz Vamos sortear aqui na nossa roletinha Quantos pontos da live você vai ganhar é... tá sim, seu nome tá sim Gustavão Vamos ver Rafa que tá aí? Só se manifesta aí, Rafa. Se, se você já tiver saído, eu vou eu vou pular pro próximo. Se você tiver, se você não tiver aí, eu vou pular pro próximo. Tem que estar tá na live, tem que estar tá na hora. Dá um alô aí pra gente, Rafa. Vamos ver. Tá igual o cassino daí. Só que é tudo de graça, né? Vê se o nome tá aí. Então vamos lá, vamos ver. Vou pular o Rafa por enquanto. O Rafa não falou nada, então vamos ver, vamos ver mais um. Vamos ver mais um. Próximo é o Igorale! Igorale 1780. Mil... Igorale 1780. Você está aí, meu querido? Se tiver, dá um alô! Dá um alô pra gente sortear quantos pontinhos da live extra você ganhou? Vamos ver. O Rafa ainda tem tempo de falar também. Igor está aí! Igor está aí! Então vamos rodar a roleta! Vamos rodar a roleta, roda a roleta! Roda a roleta, vamos ver o que, que sai para o Igor. 100 pontos, Silvio Santos da Twitch. 100 pontos, deixa eu ver direitinho seu nick. Igorali 1780, porque eu tenho que botar isso manualmente. Igorali 1780, tá aí. 100 pontos para você, meu filho. Vamos que vamos. Vai poder usar mais pontinhos para mandar o hino do seu clube, etc e tal. É... vamos que vamos vamos ver agora o próximo ganhador ainda temos mais dois se o se o Rafa não aparecer mais um se o Rafa aparecer vamos ver aqui próximo ganhador é o Not D tá aí vamos que vamos Muito... meus parabéns tá aí meu querido dá um alô aí se você tiver se você tiver dá um alô para gente Tava boiando vendo o jogo na tela? <laughs> Tranquilo, Salceiro. Na próxima você entra. Vamos ver se o, se o nosso amigo NotD tá aí. Se ele tiver aí ainda, ele vai concorrer. Senão a gente pula pro próximo. Tá aí! Então vamos rodar a roleta. Roda a roleta! Vamos ver o que, que ele ganha. Vamos ver o que, que ele ganhou. Mas 100 pontos. 100 pontos novamente. Vamos lá. É, é Como é que escreve esse... Deixa eu olhar teu nick direitinho, cara. Tá, é com 3x, três, três beleza sem pontinhos jamais, meu filho. Vamos que vamos, cara. Vamos lá, e falta mais um. Como o Rafa apareceu, aí não, o Rafa não apareceu, o Rafa não apareceu, então vamos, vamos jogar agora o último vencedor no lugar do Rafa. Que é o Gu FIFA! Gu FIFA ganhou! Gu FIFA tá por aí. Se o Gu FIFA estiver aí, dá um alô! Dá um alô aí pra gente! Pra gente ver se o sorteio vai funfar contigo também. Será que você vai ser o único que vai ganhar mil pontos ou dois mil pontos nessa. Porque o resto todo mundo ganhou cem. E Guaralha, exclamação resgatar espaços Corinthians. Beleza? Vamos ver. Tá aí, Gu FIFA ganhou pela primeira vez na vida alguma coisa. Que beleza, então tá aí. Tem sempre a primeira vez. Vamos rodar a roleta, roda roleta! Vamos ver, atenção, atenção! Meu Deus, é quase mil pontos! Mas foram 100 pontos! 100 pontinhos está bom demais! Deixa eu ver, Gu Underline FIFA! Gu underline FIFA! Salve! o FIFA ganhou seus 100 pontinhos! Tem agora pode soltar um hino, já tem mais de 100! Show de bola! Vamos que vamos, depois a gente faz mais um sorteio, depois a gente faz mais um sorteio, vamos encerrar a nossa. A nossa. Nosso sorteio aqui de agora e vamos que vamos. Handicap nessa roleta. É, ela tem. Ela tem, você pode ver que ela tem uma área maior. Deixa eu ver se o meu mouse chega lá. O mouse não vai, não vai aparecer por cima dela. É, ela tem uma área maior verde, tem umas áreas menores amarelas e uma área bem pequenininha vermelha. Mas é justamente para ter emoção de quando você tirar. Eu, depois eu vou botar ali, de repente, naquela área vermelha ali o, o X1. E a gente pode botar mais algumas outras pontuações, coisas assim também. Gustavão, exclamação resgatar espaço internacional. E se eu não me engano, é só. Basta Inter, não lembro. Valeu, Nunão. Um abraço, cara. Boa noite pra você. Salve, Capivara! Gufifa, o São Paulo é, é juntinho! É exclamação resgatar, espaço, São Paulo, sem espaço entre o São e o Paulo. Tá? São Paulo, exclamação resgatar, espaço, São Paulo. Sem, sem espacinho. É, não sei, então deve ser internacional mesmo. Gustavo, não sei. É, deve ser internacional. Deve ser internacional, porque não apareceu a mensagem nem o, nem o vídeo. Então é internacional, é exclamação resgatar internacional. Pronto, vamos que vamos, vamos que vamos para mais uma aqui. Salve o Tricolor Paulista, só vamos galera. Usou bem seus pontos, usou bem seus pontos. Vamos que vamos, segue o líder, beleza? Vamos tirar agora a nossa nossa roleta da frente, vamos seguindo. Só tem 24, mas daqui a pouquinho você consegue mais. É só ficar na live, Gustavão rapidinho sobe os seus pontos aqui na Twitch galera inclusive falou que sobe bem mais rápido do que no do que no youtube Olha o viver de imponente aí papá papá bola agora tocada com Zacaria Emery Chan vai embora vai embora vai embora vai embora Manolas chegou e tomou ser game Savic. Zacaria de novo Angelinho Angelinho Jolie Olha o Emirate Chan. bola na frente pro pro Belarabe faz Belarabe faz Belarabe e o cara vai sair que beleza muito obrigado Tomara que a gente que ele saia mesmo que a gente vai ter a segunda vitória apenas com esse, com esse time horroroso obrigado The Boys FC por fazer essa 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 graça aqui de sair valeu mesmo Tamo junto não ganhei nem pontos na live mas não tirar com um bom tom ah, uma hora consegue cara uma hora consegue tamo junto é, capivara exclamação resgatar, sem espaço hein? exclamação resgatar espaço chaves, aí sim isso aí, tem que ser, tomou gol, quita é que hoje, eu tô fazendo isso com certeza Henderson, mas hoje a gente enfrentou a gente, as duas partidas que eu ganhei da, da Ligue 1 foram sem o adversário quitar tem o pênalti que o Marcos pegou do Marcelinho? tem tem, Tiagão. Exclamação resgatar Marcos. Eu não sei se é Marcos ou se é São Marcos. Mas tenta, se for São Marcos é tudo junto. Mas tenta só Marcos. Exclamação resgatar Marcos. Sulista falando Ba é a melhor coisa da língua portuguesa? <laughs> é. De balinha, o cara tem time com de balinha, a Bela tira. Ah, essa. É... É, Bellarabi. Foi embora, foi embora, foi embora, foi embora. Vai no Rachica. Tá lá! Vamos, Rachica. Henderson, só mandar pra mim o, o gol que você quiser. Se Manda pra mim um link com o vídeo. Olha o The Boy de novo aí. Manda pra mim um link com o vídeo. Um vídeo de boa qualidade, senão fica horrível. Já é pequenininho, se ficar com a qualidade horrível, a gente não enxerga nada. Então manda pra mim o link com o vídeo é, no facebook.com.br ou no Instagram.com.br. Se você que não decorou, ficou difícil pra saber o nome do Face ou nosso Insta, escreva exclamação Facebook, você recebe o link, ou exclamação Instagram, você recebe também o link. É só clicar, vai lá, já segue a gente e pode me mandar o, o link depois à vontade. Beleza? Vamos que vamos. Galera descobrindo aí o, o, um monte de coisa que tem já de, de resgate, Tem muita coisa para resgatar, velho. Muita coisa. Muita coisa mesmo para resgatar. Muitos muitos lances famosos, muitos lances bacanas. Galera tá quitando rápido, sim. Hoje agora sim. Ó o gol do Lucas. Na hora em que o corpo não O gol do Tottenham De novo o The Boys. Tomara que ele queira jogar que ele não fique chateado, que ele perdeu duas. Tomara que quem sabe ele faz um gol aqui eu saio também. A gente conseguiu duas vitórias contra ele, mas. Gervinho. Bom passe. Boa esse lance eu achei que atrasou pro goleiro aí, velho. Mas como foi pra mim, não vou reclamar. Emerson, Zacarias. Olha o grande clube na cidade aí. Que mora onde? Vamos, Coman. Vamos, Coman. Manolas recupera. Apertamos. Coman. Rashica. Fintou. Tentou o drible. Belarabe. Limpou pra dentro, faz Belarabe, rolou pro Rachica, pro Belarabe! Vamos, The Boys, obrigado, The Boys. Essa narração foi demais, né, cara? Tava vendo ao vivo também, foi, foi de arrepiar. Exatamente, tava na mesma situação que você, Eu tava querendo que a Jax passasse, mas quando você viu um gol desse. kaká 87 é bom? É bom, Júnior, moleque. É ótimo? Não é ótimo, mas é bom. Nação boa mesmo, é do KPZ? <laughs> Tamo juntos, Zateu. Tamo junto, meu parceiro. Vamos lá, mais duas vitórias só, galera. Eu acho que a gente termina isso, essa desgraça aqui, né, velho? Acho que a gente com duas vitórias termina. Vamos que vamos. Lembrando, galera, a gente ainda não ouviu, mas tem outras formas de você liberar sons no canal, tá? Outra forma de liberações no canal é com um botão que tem no meio da tela, do lado direito, bem na quina da direita, ali um pouquinho em cima desse desse, desse escudo ali do adversário. Note de: a gente analisa o seu elenco assim que terminar essa partida, com certeza. Me faz um favor, manda ele, de preferência no Footbin, facilita, mas se não der, manda uma imagem legal dele para mim, é pelo Insta ou pelo Face, para eu, eu poder ver a, as, as suas cartas, para poder dar uma analisada para você. Se você também quer análise de elenco, é só escrever exclamação resgatar espaço elenco, que nem fez aí o nosso amigo Note D. De qualquer maneira, é, eu estava falando alguma coisa que eu esqueci completamente. Ah, sim, dos botõezinhos de sons, você pode usar o Sound Buttons ali do lado direito, no meio da tela. Temos duas formas de você destravar os sons: uma é com pontos da Twitch, esses pontos que você está acostumado já, que você sabe que você ganha na Twitch. É, assistindo os vídeos, eles ficam ali embaixo do. do ficam embaixo do, do chat. E também você pode destravar os sons com bits. Não cruzou, velho. Esse, são sons diferentes, os sons com beats são sons especiais, por exemplo o gemidão do zap, mas os sons tocam aí na live. E se você mandar os bits, você ajuda o canal. Se você ma mandar os sons com pontos do canal, a gente se diverte junto e claro, isso ajuda muito o canal também, então fica aí o convite para vocês darem uma clicadinha no botãozinho sound, sound Buttons ali do lado direito da sua tela, bem no meio no direito, no meio vamos lá, Rachica vamos lá, Rachica bola pro o Belarabe ah, Belarabe fez tão bonito para fazer isso, velho Fez tão bonito pra fazer isso, velho. Salseiro resgatar. Ficou... Opa! Deu pênalti! Rachica é o melhor cobrador mesmo? É o melhor cobrador mesmo. Vambora, Rachica. Correu, Rachica. Apontou, atirou. Entrou. Será que ele vai sair? Não vai. Será? Vai sair, vai sair. Beleza! Vamos lá. Vamos lá. Dits FC. Obrigado, meu amigo Dits. O Fluminense te domina, Salseiro. Vamos que vamos. E muitos amigos muitos amigos tricolores. Muitos mesmo. Muitos amigos tricolores. Acho que só falta uma vitória, galera. Vamos conferir isso. Vamos conferir isso. Depois a gente pode, podia jogar um x1. Marce, o Marcelo Ferrari, se quiser jogar um x1, se ele ainda estiver aí. Quem já foi boss da live, ou se vocês podem matar o boss também. Matar o, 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 o nosso amigo Marcelo. E claro, chegou na live agora. Ainda não segue nosso... nosso... Nossa Twitch, siga aí. E se você tem aquele Twitch Prime de bobeira, ajuda a gente a superar ainda mais a nossa meta de membros de dezembro. Membros novos aí, 21 membros, já, já superamos a meta de 20. Vamos tentar buscar a meta de. É isso aí, só falta um. Vamos tentar buscar a meta de 30, a meta de 40, a meta de 137 mil? Claro, podemos também. Então, só conto com a ajuda de vocês. Vamos que vamos. Sou carioca, não tem, co... não tem como ser Flamengo? É isso aí. <laughs> Tamo junto, senhor. Tamo junto é hoje cara quando as, quando as crianças hoje as crianças estão estão fora não estão aqui em casa uh, viajaram com a minha esposa para a casa que estava vazia lá da minha sogra no, na, na serra e daqui outro mas por Natal eu nós vamos para lá então, inclusive perto do Natal eu vou pedir para vocês desculpas mas não vamos ter lives e tudo mais que lá em cima vai ser difícil ter ter a internet. Mas de qualquer maneira, é, quando, quando as crianças não estão em casa, ou quando elas vão dormir mais cedo, alguma coisa assim, eu consigo. Mas normalmente é hora de dormir delas 9h30, 9h40, boto as crianças para dormir e venho para as lives. Então por isso complica. Sim, Henderson, exatamente. Meu nome é Márcio. Valeu, e não... Ih, cara, esqueci. Desculpa, cara. Bom, terminando essa aqui, de qualquer maneira é sempre rápido. eu Terminando essa aqui eu vejo o seu time. Desculpa, eu esqueci mesmo. Tava falando de outros assuntos, pulei aqui. Mas a gente já, já assiste. Já, já assiste, já vê o seu time, tá? Coman. Belarabia. Vamos lá, vamos tentar buscar logo essa última vitória acabar com, essa, com esse martírio. Manolas. E maneiro esse grito aí da, da Islândia, né? Lukaku, saco. Então vamos lá, vamos ver o time do. Vamos ver o time do nosso amigo de Revoada Duarte, ganhou uma vitóriazinha aí de bobeira. Parabéns. Vamos lá, vamos ver o time. Deixa eu abrir aqui o nosso. A nossa... nossa caixa de entrada aqui. Tá abrindo. Not Wender Oliveira Silva? É você, Not Wender? É isso? É exclamação é resgatar espaço elenco. Acho que são 3.500 pontos, mas você pode mandar no Insta ou no Face por mensagem que eu dou uma olhada. Voltou, Rafael, aqui? Pô, cara, quase você é, chegou a ganhar os pontos, mas como você não tava aqui, você não ganhou. <laughs> é, cara, porque é uma, é uma brincadeira da época de colégios, ateu que não tem a mínima graça. É, e é uma história enorme, longa e que não tem o menor sentido. Assim, não vale nem a pena contar. Not de é o é o Wender Oliveira Silva. É isso. Sim, a, a, cara, agora para parar a live tem que ser com, com os pontinhos, salseiro. Porque senão aí eu, eu, eu abro para você vou ter que abrir para todo mundo, entendeu, meu parça? Mas eu, eu te mando a mensagem depois. Vai, Lou. É, deixa eu só conferir aqui. Vou pegar os toques do Scott Betos, Acho que não, Tom Bengala. Só conferir se, se o note de é o. É o. O, and, o Ender. É o Ender, né? Isso para poder, para poder ver, pra gente poder ver o time aqui. Valeu, Jeff Vai pegar o que nos swaps os packs Vou pegar os packs Fala Jimmy James Thiago. Beleza, beleza, só Beleza, cara. Bom, como ele não tá aí, aparentemente, o Not D. Então vamos voltar, vamos fazer mais uma partida enquanto isso. Porque também não adianta eu analisar o time do cara sem ele estar tá aí, né, coitado? Aí eu analiso. Fala, Wagner Brito. Aí eu analiso o cara e não vê a análise. Mosculhambação. Vamos que vamos. Se ele chegar aí, dá um grito. É, tenta contatar eles amanhã. Com certeza, cara. Tenta sim. E é, agora talvez, talvez seja por causa do horário, Rafoque. Talvez seja por causa do horário. Jogou perdendo perdeu a aventura é mais seguro, uh, Salseiro. A aventura é mais seguro. Porque a aventura você tem 70% de chance de dobrar. Nos dados, você tem 50% de aumentar e 50% de perder. Só que você pode não só dobrar, como triplicar e multiplicar por 6. É... Fala bandeira. Fala Gutinho, tudo bem? Seja muito bem-vindo. A galera vai chegando aí na live, vai seguindo. O cara abandonou a partida eu nem vi, estava falando com vocês. Você acha que compensa pegar o pack do Swaps ou espero segunda leva de objetivos? Cara, eu não pegaria o pack agora, porque eu acho que vale a pena segurar esses que são packs bacanas, packs interessantes, para abrir no TOT. Primeira semana de janeiro deve sair, se, não, se aí não mudar tudo, o Seleção do Ano, Team of the Year, TOT. t o -T y Exclamação aventura, aí você bota um número do lado, quantos pontos você quer colocar na aventura. Só que a gente precisa de cinco pessoas pelo menos entrando na aventura. Salseiro, eu vou te dar uma colaborada aí, ó. Isso, exclamação aventura. Vou botar aqui, ó. Galera, precisa de mais gente a Exclamação aventura é um número. Bota a exclamação aventura é um número que vocês queiram participar para tentar dobrar os seus pontos. Mas o pessoal fica saindo da partida, eu não consigo entender isso. Exclamação aventura e um número. Isso aí. Já temos cinco, vai rodar. Vai rodar, vai rodar. Olha lá. O cara entra e sai. Que bom que ele abandonou. Isso aí. Vamos que vamos. De 5 em cinco minutos, galera. Eles querem jogar em casa. Como é que vê o negócio de jogar em casa, gente? Me explica. Porque eu nunca percebi isso. eu não me ligo nisso. Então nem sei. Ao seu Insta, Enzoque1998. Noven... Tá. Vou ver. Pablo Freitas, o, o coisa agora tá. Deixa eu ver aqui. Ah, achei, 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 achei. Enzoque. Beleza. Terminando essa aqui, a gente vai direto para mostrar. Beleza, meu amigo? Fica aí. Segura aí. É. Li sim, li sim, sim. Só que eu já tinha começado a partida, vamos tentar ganhar essa aqui que a gente termina. Rachica. Pai. Voland. Mbappé. Mbappé aqui é aquela desgraça, né? Está impedido. Está impedido. Se não tá impedido, já era. Tava, tava impedido. Ah, eles ficam procurando um amigo? Entendi. Bruno é... São José dos Campos. Imagino que SJC seja São José dos Campos, mas posso estar errado. De qualquer maneira, muito obrigado. Angelinho. Faz, Emery Chan, Faz, Emery Chan! Só perde no dado? Cuidado. Dado, dado é meio a meio, né, cara? Meio a meio é complicado. Tem a galera que se dá bem no, no longo prazo aí. Porque você acaba... É, como tem multiplicando por 3, multiplicando por 6, você acaba... Como pensando um pouco, mas se você der azar, você pode matar os seus pontos todos no, no dadinho. Emrechan! Pela Arabe, Pela Arabe completamos essa desgraça, velho! Completamos esse negócio, meu irmão! Vamos, não precisamos fazer o, o, o baile. Não precisamos fazer o Bailey, não precisamos comprar ninguém! Vamos, daqui a 5 minutinhos você, você, bota, você vai ver, ó, ele bota que está recarregando as energias Daqui a 5 minutinhos a gente pode fazer de novo Bom, completamos Ganhamos aqui mil pontos Ganhamos aqui uns, um packzinho Vamos ver o time do Norte-De já, agora Deixa eu só pegar aqui Que a gente ganhou esse packzinho, 500 XP Ganhamos Aqui mais que a gente ganhou Aqui Aqui Troca de ídolo, 8 de 8 se eu tiver saco qualquer, qualquer hora eu faço os quadbetos para adiantar, mas eu acho pouco provável de eu ter paciência. Ganhamos o camará. Ah, entendi. Abre a parte com o amigo. Entendi. Boa. Boa técnica. Pacote ouro primo de jogadores. E. O que mais que a gente ganha aqui? 300 XP. Será que eu passei de. Passei de, de level na temporada? Ganhamos uma porcaria dessa aqui, que é inútil. Matar ou morrer? Cozido. É, gostei mais dessa mulherzinha aqui de boné. De chapéu. Consegue analisar meu elenco ainda nessa live? Não, pode. Pode resgatar, cara. Não tem problema nenhum, cara. A gente está na live aqui para ajudar vocês. Acho que a galera curte que o quem está fazendo a live ajude a galera do chat especialmente quando é dessa forma né que você tem que, tem que dar uma moral para a live bastante boa para você poder é, é, ser ser agraciado mas a gente faz inteiramente grátis tá aqui o time opa, tá aqui o time do nosso amigo not the, opa abriu o photoshop aqui no meio que não era para abrir obviamente deixa eu fechar o photoshop pronto vamos aumentar o time dele aqui Vou tentar posicionar talvez. Não, acho que dá para ver bem, né, galera? Dá para ver bem aqui. Vocês estão vendo aqui nossa caixa de entrada. A gente recebe as mensagens aqui que eu vejo. Vamos lá, o time dele. Poupe Gomes e Walker, Rabiot com Cristiano Ronaldo, Félix Dembelé, Fati, Deiong Mendy com D. Cara, é um time A única coisa que eu falo, que eu acho que eu não gosto muito nesse time é é que ele, ele é engessado né né meu amigo ele é é, é difícil de dar up, de dar upgrade nele você não, não tem vai, não vai ter facilidade para modificar agora o é... dmbeê é com 6 você provavelmente deve ter mais do que isso você deve estar tá você deve tá com 100 de entrosamento né porque não deve não tá contando aqui o o, a lealdade, então você, esse time está com 100 de entrosamento, com certeza. Então você fica ali com o Dembelé com 7, o Rabiot com 8. Você, dependendo do seu técnico, você consegue o Rabiot, o Dembelé e o Conde com mais um. Né? Cara, o time está bem legal, cara. Bem legal mesmo. O, o Rabiot é a carta que talvez seja o ponto mais fraco dele. É. Exatamente, o, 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 o Salseiro fez exatamente falou exatamente o que eu falei. O Atal o RTTF entra no lugar do Rabiot. Em game é 442 com o CR7 e João Félix no ataque. O resto do normal, o Atal de segundo volante, De Deong de primeiro. Entendi. Cara, fica muito forte sim. O, o Atal com 5 de entrosamento não é também um grande volante, tal mas, mas funciona. Mas funciona. Eu, eu, tô, eu tô gostando bastante do seu time, cara, sinceramente. Esse R7 e João Félix no ataque é um, um ataque muito monstro. Ansu Fati, embelê pelas pontas, muito rápidos. Cara, tô, tô até com uma certa inveja desse time, cara. Tá bem bacana, tô gostando bastante. Acho que é um time bem legal mesmo. O único problema dele mesmo é dar upgrade, né? O upgrade nesse time vai ser complicado. Porque, se você tira uma peça, você desmonta o castelo de cartas, né? Você desmonta o quebra-cabeça. Por isso que eu, que eu falo assim: de, de, do time meio engessado e é isso. Se você tira o Rabiot, por exemplo, você já quebra bastante. Se você tira o, o Deyong, você quebra. Se você troca ali um, o, o Dembelé, você quebra. Então é, é complicadinho de entrosar com outras cartas, mas o time realmente está bem legal. Eu não mexeria em nada nesse momento. Eu juntaria as coins agora para o Tote torcendo para que venha algum jogador que você consiga encaixar aí ou que você consiga comprar algum jogador que venha mais para frente também beleza, meu querido? se você tiver qualquer outra dúvida é só me perguntar aí mas eu, sinceramente vou só escrever aqui, Te timaço". Timaço, muito legal muito bom teu time, cara Deixa eu... vamos voltar aqui para a live pode botar um icon, sem dúvida Pode botar um Icon no, no Rabiot, o Messi no Dembelé, sim, em clipes aleatórios. Mas aí, aí vai botar quem, quem que vai tirar do ataque? O João Félix ou... os não, o CR7 não pode sair do ataque, tem que tirar o João, que tirar o João Félix para botar de ponta. Porque o Messi não pode jogar de ponta, o Messi tem que jogar de atacante. O Messi é muito monstro de atacante, muito não monstro de, de ponta. Mas é uma possibilidade botar um Icon, sim. É que eu não fico dando dica de botar Icon, porque normalmente o Icon é muito caro para a carta que ele é. Entendeu? Assim, um Icon, de, um icon bacana ali, um, um Lan, um Mataus para entrar ali, que, se, que vai ser forte mesmo, são algumas milhões de Coins, entendeu? Sim, João Félix rende de ponta, com certeza. Com certeza rende. Com certeza rende. Fez vir sacar o bicho é bugadaço. que bom, Wilker. Que beleza. Tamo junto, NotDê. É, vamos lá vamos jogar agora alguma coisa mais relaxada como não temos Marcelo não sei se quer jogar X1 se quiser avisa eu vou, vou mostrar aqui a galera que, a gente, que tem X1 comigo vou botar o link aqui se você, vai que você não lembra do X1 que você tem comigo é, deixa eu botar aqui não sei se dá tudo não limite de caracteres é 500 então vou mandar aqui essa, essa galera toda, esse, o número do lado é o número de X1, mas todos esses aí, todos esses amigos têm X1 comigo. Deixa eu mandar a segunda leva. segunda leva está aqui. Pronto. Essa galera toda tem X1 comigo. Se você tiver aí quiser jogar, me avisa. Se você não tiver aí. Qualquer dia, tá vendo essa live depois, aparece nas lives para a gente jogar, pra gente poder diminuir essa, essa, essa dívida de X1. E se você quiser jogar hoje o X1 quer jogar, ainda não, não tá o seu nome aí. Mata o chefão da live. Como é que mata o chefão da live? Opa, caiu a live? Não, não caiu a live. Exclamação Boss. B O S, -S. Você vai ver as regrinhas para matar o chefão da live, se tornar o um novo chefe da live e vir participar, mas basicamente a forma mais prática de você fazer isso é com donate. Exclamação D O N A T E. Donate ou então bits você clica naquele íconezinho de losango que tem embaixo compra os seus bits e manda os bits pra gente essas são as for formas mais fáceis de você dar dano no chefão da live e participar ou você pode claro se tornar membro do canal no YouTube ou aqui na Twitch você também dá um belo dano no boss da live beleza vamos lá vamos Ó, galera começou a aventura vamos partir aqui enquanto isso eu vou vou entrar na aventura e vou começar um começar um qualquer coisa aqui o que, que a gente vai começar vamos começar um vamos começar um division rivals só para dar uma relaxada tentar subir para a primeira divisão afinal de contas tem que chegar lá um dia né estou na segunda ainda Vamos lá. Beleza, isso aí só ó O time do Ah, não, eu entrei com aquele, não, eu entrei com o time reserva. Não, não velho, eu vou cair de divisão porque eu entrei com esse time horroroso ou não, ou eu não entrei entrei, entrei, entrei com o time horroroso cara, agora o empate é bom resultado hein galera, o empate é ótimo resultado com esse time, meu Deus meu Deus meu Deus, olha, olha a luta que vai ser pra, pra ganhar com essa, essa partida ou empatar, ou não perder, ou perder de pouco com esse time vamos Zacarias que não bate corne Angelinha Angelina Jolie, vamos lá Vai pelo meio, vai saindo. Vem trabalhando. Deu o passe no Emeretian. One chan, -chan. Coman. Pro Chan. Pro Emeretian na saída do goleiro. Vamos. Cadê a velocidade, né, meu filho? Cadê a velocidade? Quase que a gente pega essa bola. Vamos, time. Volta, time. Zuma O que, que ele tá fazendo ali? Não, não é o Zumar. É o Zacaria. Eu vi só o Z. Lembrei do Zuma do outro time. Vem, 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 vem goleirão. Noia. Meu Deus do céu, que medo desse time, velho. Vamos, Mukiele Só é que é o Muchelli, mas não é aquele, sabe qual é? Não é aquele, Mukiele É o outro o Mukiele ruim. Vamos, Alba Albameyang. Calma a bola. Calma a bola. Rashica. Aperta time. Vai ser muito difícil ganhar com esse time, Nossa senhora, o é um chute na travessão. Sensacional. Mas a bola é nossa, vamos Zacarias. Arranca, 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 arranca. Arranca, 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 Bela. Arranca, Bela. Bela Arabi! Valeu, Henderson. Um abraço, cara. Já tá no mérito. Desiste dos dados. Desiste, então, cara. Desiste. Desiste, torcedor. Vai com calma. Manda, manda pra mim o time lá que eu vejo pra você. Fica tranquilo. Acho que amanhã já dá pra ver. Normalmente eu vejo no dia seguinte já. Vamos que vamos. Ô, oh, bola enfiada na frente, saí do goleiro, saco. Até a aventura se perdeu? Caramba, cara. Tá doido azar, velho. Tá, tá faltando um pouquinho de sorte aí. Bela Arábia nunca criticou, né? Vamos lá. Angelina Jolie. Coman. Faz a fintinha. Entrega no Bella. Karim Bela. Carim Bela, Bela Rabi. Vamos pro Kuxai Shang. Vai sair, vai sair, vai sair. Se não sair, a gente aperta. Aperta aquele peida, vai, Coman. Eita, o cara tá passando sozinho lá. Fecha o passe. Fecha o passe. Ele quer o passe, galera. O que, que ele quer, galera? Ele quer o passe. Vamos fechar o passe. Mas com esse time aqui é difícil demais. Nossa senhora. Valeu, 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 Salcerão Tamo junto. Com esse time vai ser muito duro, velho. Eu apertei sem olhar e aí entrei com esse time do Uma Liga no, no, no Division Ravens, segunda divisão, vai ser, vai ser complicado, velho. Vai ser complicado. Mas vamos apertar. Vamos, vamos para cima dele. Vamos na bota, bota a pressão, bota a pressão. Agora, Angelina, Jolie, não precisava ir pro meio na pressão. Você vai para frente na pressão, não pro meio. Eita ferro! O, o nosso querido Noé saiu voando. O Noé saiu voando, exatamente que nem o, o Vard. O Noé, olha, lá. ah, não mostrou replay nesse nesse fifa não, Tom Bengala já joguei segunda, primeira divisão vários Fifas, eu acho que até o Fifa 19 eu acho que sim, eu tava, eu tava direto na primeira divisão, no 20 não no 20 eu não peguei primeira divisão e no 21 também não, no 21 peguei segunda e só, tentar tomar menos gols ou fazer uns golzinhos aí Que esse time, meu Deus vamos a Karius, bate córnea, se bem que era Jeremias no bate córnea né, na história Trabalha, Coman, Emre Can, Cuchuáshang, vai fazer fez, bela Arabe. Nunca critiquei, nunca critiquei. Filipão, relaxa. Eu vi que você tentou, você tentou e não não funcionou por alguma razão. É, faz o seguinte, cara, manda o elenco lá. Eu tiro os pontos manualmente, não tem problema. A gente dá um jeito. Que aí é justo com todo mundo. Ei, vai ser goleiro, vai ser o goleiro. Toma por cima de novo também. Fala Gustavo. Cara, eu vou pegar. Eu vou pegar os dois. Se fosse para escolher um, eu escolheria, eu acho, 85 vezes X. Vezes 5. Se fosse para escolher um. Boa ten. Vai Coman, boa enfiada, boa noia, Tá perdendo todos os pontos no dado, é. o dado tem esse perigo, a aventura é um pouco menos perigosa, Porque a aventura tem só 30% de chance de você perder, é tipo, é mais do que 2 para 1 de você ganhar. Você ganha 70% das vezes e perde 30% das vezes. Agora o dado é 50 a 50, só que o dado pode multiplicar por mais do que 2. Lembrando que isso é tudo grátis, então não, não é um site de apostas. Né? É uma brincadeira gratuita, então pode, pode apostar à vontade aí. Chan! Vamos lá, vamos buscar, galera. 4 a 3. 85, cara, todos são horríveis, né? Você pode dar sorte no, em qualquer um deles. Eu vou eu vou pegar todos eles, cara, pra ver o que, que acontece. Esses pequezinhos aí, porque. Os Icons não me convenceram nessa leva. Nenhum deles vai ajudar meu time. Então eu prefiro pegar os packs, fazer forragem. Tentar sorte em alguma coisa que preste. Boitatá, Ah, tá impedido. Não tava. Não tava, galera Exclamação dados, Gomes Fader E aí um número que você tenha de pontos Você descobre quantos pontos você tem com exclamação pontos Exclamação dados E aí você bota, por exemplo, 10 pontos Então exclamação dados, espaço 10 Se você quiser botar 100 pontos Exclamação dados, espaço 100 gufifa exclamação resgatar Tá? Vou, part... Vou ajudar na aventura aí, galera Exclamação aventura e um número de pontos Vou ajudar na aventura, beleza, Filipão? Cara, eu fiz três gols em três chutes. O cara tá ganhando de 5 a 3 Até que com esse time não tá tão ruim, mas quem sabe a gente não consegue um. Eu também tô de muito papo, né? Pouca, pouca. Ah, não, não, Belarabe, o que é que você fez, Belarabe? O que é que você fez, Belarabe? Tá brincando comigo? Cartão amarelo para Boitatá, tá sentou dali a canhota. Oito gols no primeiro tempo. É um futebol moderno, futebol, futebol arte. Olha o oh, Bela Arabe. Nunca critiquei. Botou na frente de novo. Vamos, Bela. Aperta. Com Xa Bela Arabe. Pro Coman. Opa, seu juiz. Quando eu faço isso, é falta. Não tem dúvida. Posso ter tocado na bola, não ter tocado na bola. Se eu dou uma entrada dessa, toda vez é falta. Mas tudo bem. Rachika. Rachika. Pô, tudo isso para dar esse passe, Rachika. Aperta aquele peida, aperta, aperta aquele peida. Aperta aquele peida, galera. Aperta aquele peida, aperta aquele peida. Vamos que vamos. vamos que vamos Eita nós Boetá tá com ela bela arabe hmm. zacaria de novo volta time Raxica para cima do Robertson. De Bruyne Bebrunho trabalhou com o Robertson, Mukiele ficou para trás. Até na aventura você perde, Tom. Mukiele Zacaria. Bela Arabe. Raxica. Toca a bola direito, filhão. Boitatá pro bar, em cima do Varde. Não funcionou, tocou atrás Boitatá de novo, não funcionou Vamos Angelinha, Vamos Angelina Jolie Vamos vamos Bela Botou na frente Bela Arabe Lindo Carrinho do Sanches Perfeito Carrinho do Sanches Bela Arabe tenta recuperar Ganhou Salceiro Boa Vamos lá, agora vamos para as substituições aqui Vamos botar o Haaland. Vamos botar o. Hazard. E não quero saber nem de nada mais. Vamos botar o Kostit com velocidade. É isso aí, é o que dá para fazer. É o que dá para fazer. Os dados têm que ser. Tem que ser pelo menos. Tem que ser pelo menos 10 pontos no dado. Aventura é que pode ser qualquer valor. Emiritchano, recupera. Costit pro Kuxa Chang. Tocou no meio. Costit, vamos Costit. Vamos pressionar agora. Vamos pressionar. Vamos ver o que, que dá na pressão. Agüero, olha é nossa, Emiritchano. Costit com ela. Nossa, Costit se enrolou todo com a bola. Dá nele bola. Oi tá, Haaland o Thorgan arrasar Nossa Thorgan Subiu de cabeça Deu no Haaland, botou na frente Ah não O oh, Haaland Porra Haaland, podia ter diminuído Para 5x4, a, a gente estava dentro do jogo Pô, Essa bolinha na trave aí, me mata oh, Haaland Vamos, time. Mukiele. Boitata. Vai, Costite. Ah, o Alisson defendeu a bolinha por cima do Costite. Aperta. Aperta, time. David Beckham entrou aí no time dele. Nem é para fazer o que eu tô tentando fazer, mas tô tentando dar bote que nem um louco, que é errado. É errado fazer isso. Mas é a chance da gente buscar uma, uma tentativa de empate, alguma coisa assim. Hazard Holland. Holland, ele chama de Holland. Será que a pronúncia é correta é essa? Aperta aquele peida. Aperta aquele peida, galera. Boitatá! No toquinho! Nossa, Holland, pelo amor de Deus, mata essa bola direito, fim. Agüerão da massa Bola tocada lá na ponta Alexandre Arnaldo A ah, bomba que golaço do David Beckham Espetacular finalização do David Beckham Lindo chute hein? No ângulo com efeito Saindo das mãos do goleirinho Noia Goleiro Noiado Bola tocada lá na ponta no raio Eita tal nós o Beckham esculhambando banda ali a zaga. Olha é nossa. Emre Can de novo no Cuchet Vamos Haaland mais uma vez ele perdeu. Sterling tirei o goleiro achei que ele ia chutar tá lá. Alguma utilidade para a carta do Beckham? Jogar em DME. <laughs> e no, no, no Swaps também dá para você jogar com ele como primeiro como primeiro dono e tudo mais. Mas se você tiver um jogador melhor que ele, manda no DME só. Ou espera, guarda. Pode ser para um DME de Icon. Para um DME do jogador top mais à frente. 7 a 3. Vou perder muito ponto, cara. E o pior é que esse adversário... Que golaço. Que golaço! Que golaço! Boa, Tom Bengala! Isso aí. Só vamos. Terminou 8 a 3 Vamos ver quantos milhões de pontos eu vou perder. Depende, de cai até de, de divisão por causa disso. Essa zaga é um horror, cara. Deixa eu tirar esse time daqui pra eu nunca mais colocar sem querer. Cruz credo. Beleza, Filipão. Vamos olhar aqui. Só vou tirar o time antes e botar para qualquer outro time para eu não me enrolar. Olha ah lá. A classificação de coisa dele era bem mais baixa. Perdi muito ponto. Valeu o GPR. Não é que ele jogava mal, mas a classificação dele era mais baixa. Vamos ajeitar o time aqui. Não vou começar a partida. Vamos botar aqui só para trocar para a gente ver o time do Felipe. É, é o seguinte vai ter um trilhão de contratos, não tem problema valeu, Ticarica era isso? não deu para ver o nome rápido li bem rapidinho botar o time normal pronto, agora eu posso botar o time o time do nosso Filipão aqui quer saber se indica algum icon para colocar no time vamos ver estou abrindo aqui o time dele Deixa eu posicionar aqui corretamente o chat de novo. E aumentar aqui para vocês poderem ver bem o time dele. Tá dando para ver bem, né, galera? Bom, Diogo J no ataque, Sonaldo e Salá, Fabinho se socorro, Fernandes de Messi. Você joga em qual formação? Você joga na 4, 2, 3, 1. É isso? Bellerim, Van Dijk, Varane, Mendi, Bom time. Trouxe o menino Ney hoje, Antônio Neto. Que beleza. Hein, Filipão? Você joga na 4-2-3-1? Ou você joga nessa aqui mesmo? Porque assim, se você estiver jogando na 4-2-3-1, só o Jota que eu não sou fã. É, eu pensaria que se você estiver jogando na 4-2-3-1, eu não pensaria em Icon. Você não tem necessidade de Icon. Porque o seu time está basicamente quase todo bem entrosado só o Van Dyke que está com baixo é... eu pensaria em trocar o se pelo pelo canteiro mais para frente mas cê... primeira coisa você tem que trocar o J primeira coisa tem que trocar o J eu acho o J uma carta mediana apenas a gente tem boas opções Deixa eu botar aqui para a gente para a gente ver aqui aqui, vamos dar uma olhada aqui em opções aqui Premier League jogo nessa cara, então, primeiro, tenta jogar na 4-2-3-1, talvez já te ajude Filipão, porque você colocando o, o Bruno Fernandes de meia, ele vai estar tá muito mais ele jogando pela lateral pela meia direita, assim, sei lá como é que é isso, né? meio, meio campo pela direita, ele não, não fica tão bem posicionado para armar seu time então eu colocaria o Bruno Fernandes, eu faria essa formação com 4, 2, 3, 1. Deixa eu ver como é que faz aqui. É assim. Aqui, ó. eu mexeria assim, ó. 4, 2, 3, 1. Dentro do jogo, fora, fora pode manter igual, dentro do jogo. Dentro do jogo ficaria assim. Tá? E aí, você pode tirar. Se você gosta do Diogo Jota e não quer, mas eu, eu, eu manteria o Bruno Fernandes e tiraria o Diogo Jota. Mas é possível também você fazer assim e tirar o Fernandes. Tá? Pode ser que um seja inegociável, você se não, não queira tirar. Então, o que, que eu faria aqui? Eu trocaria o Se Socorro, botaria o Kantê. E no, no Diogo Jota, a gente tem várias opções interessantes de atacante, que na minha opinião são melhores do que o Diogo Jota. Alguns muito. Mas alguns razoavelmente baratos, por exemplo, eu acho o Timo Werner bastante melhor do que o Diogo Jota. Eu acho o próprio Marcial melhor do que o Diogo Jota, mas eu pensarei no, no Timo Werner ou no Alba. O Alba é um belíssimo atacante e é razoavelmente bom. Se você vendeu o Diogo Jota, Diogo Jota 69k, você consegue botar o Alba que, na minha opinião, é bem melhor do que ele no ataque. É, outra opção, mas que aí começa a ficar mais caro Um Timo Werner em e tudo mais, beleza? Mas Alba, Alba e, e, e Werner são opções interessantes. Ou você pode pegar também o o Rashford e botar o Rashford 138 mil aqui na frente com sete. Você pode botar ele com sete de entrosamento aqui na frente. Você muda ele para LF, que é o MAE, né? Meia atacante pela esquerda. E funciona ele também aqui com sete de entrosamento. Beleza? Testou a Alba, não curtiu? Tenta pegar o Canteno se socorro. Ou então. Tenta o Rashford. Tenta o Rashford. Acho pouquíssimo provável de você não gostar do Rashford. Ou Mané, mas eu acho o Rashford um custo-benefício mais interessante. Porque o Mané custa 250. O Rashford custa 140. mas É mais em conta e tem uma estrela mais de skill moves se você gosta de fazer skill que Moves vale a pena pensar no Rashford sim beleza beleza então tá show vamos lá vamos valeu Filipão gente é, olhando aqui o horário e, e vendo que eu estou começando a ficar meio cansado eu acho que eu vou encerrar a live agora mas não sai não sai não sai Peraí, aí aí é, vamos fazer um raid vamos mandar essa live para alguém de presente é, pode ser também o marcial na ponta e o som no um ataque pode fazer isso, bota o marcial e dentro do jogo você troca, também é uma opção legal do FIFA. mas vamos, vamos mandar para alguém vocês sugerem para alguém para a gente mandar aqui a nossa live é, nesse momento deixa eu ver quem é que está ao vivo aqui, jogando fifa opa Deixa eu botar aqui FIFA 21 para a gente ver aqui... É... Brasileiro, só estou só vendo o Mas o Adolphs é muito grande, ele não precisa de 50 pessoas... Ele <laughs> tem 10.800 aqui... Deixa eu ver se a gente acha mais alguém... É... O estagiário também é muito grande... Eu queria um intermediário assim... O que, que vocês acham? Ó, tem aqui. Não sei quem esse cara, não conheço. Não conheço ninguém, na verdade. É, tem tem Pim Pimenta. Não conheço, mas tá aí, pode ser. O que, que vocês me dizem? Tem alguém aí? Mandar pro Adolf? Mandar pro Leobold? Deixa eu ver. Leobold. Leo Bold tem 50 pessoas aqui. Tá bom, gostei, gostei. 50 pessoas. Vamos vamos levar para o Léo Bold aqui. Não o conheço, mas vamos lá. É, vamos mandar o raid aqui. Quem puder participar do raid, ganha os aqueles pontinhos ali de baixo. Leo Bold, Underline. é isso, ganha aqueles pontinhos da Twitch. Você ganha uns pontinhos extras participando da, da raid. Então vamos lá. Iniciando a raid. Então, gente, uma boa noite. Só lembrem de avisar que vieram do capezeta, Então, todos uma boa noite. Muito obrigado aí por mais essa live. Aquele abraço. Valeu, galera. Eu vamos nessa então. Fui.